Olá pessoal, vocês me ouvem? Ok, ok, deixa eu mandar um salve aqui para o pessoal é, João Vitor, o Diário Fênix. Lasmin, salve para todos. Marisa, Gaming. É, tem bastante gente aqui. Cícero, Paulo, Tiago, Nelson, o Operação Matemática, Júlia Souza, Lucas, Sofia, Noupe, é, Júlia, Igor. Beatriz Rodrigo, Marcos Rian, Marcos Rian novamente, Igor. Salve para vocês, pessoal. Um abraço para todos vocês. Eu estou aqui fazendo um teste, tá bom, pessoal? Gustavo Oliveira, Antônio Carlos. É, como que tá aí o som, pessoal? O, o áudio tá legal. Porque eu não, não tenho costume de fazer live, eu estou fazendo aqui pelo celular. Então eu gostaria que vocês me dissessem como que. Como que tá o som, a imagem, deixa eu balançar um pouquinho aqui para ver. É, sim, tá bom, tá show, obrigado, gente. Áudio excelente, ok. Joia, joia, então, pelo visto está tudo bem. Então vamos lá, mais salve aqui para Marcilo, Gabriel, Papel, Geisa, Pier, Lucas, João Vitor, Vandi... Eu e minhas bugigangas, Lucas, Samuel, Sofia, Carinha, salve para todos vocês, tá bom? Tá, tô aqui vendo a mensagem de todos vocês, tá? Bom pessoal, vamos fazer alguma coisinha para a gente treinar. Aí vocês vão deixando as mensagens aí, tá bom? Vão dizendo alguma coisa, o que querem a resposta. Ok, vou fazer alguma coisa aqui só para gente treinar um pouquinho, tá bom? Treinar matemática. Enquanto isso, eu vou mandando salve também para vocês, Tiago... Rapaz das bugigangas de novo, Wolf Lunar também, Laudice, Paulo Diário, Pirmo Novaes, Walson, Paulo Rizzi, Diego Souza, Cícero Noé, Francisco, salve para todos, tá bom? Pessoal, vamos trabalhar um pouquinho com potenciação, tá bom? Vou deixar uma aulinha como potenciação para eu deixar no canal, tá bom? Coisinha simples, tá? Então vamos lá. É. Potenciação: O que, que nós temos na potenciação? Temos, por exemplo, base, vou colocar base 10, e um expoente, vamos colocar o um expoente 5. Regra de 3, Lucas Marques. Ok, Lucas. A gente pode fazer mais para frente. Vamos fazer potenciação agora, que eu estava pensando em fazer uma potenciação aqui para a gente treinar, tá bom? Então, nós temos aqui uma potência, que é uma base e um expoente. Vamos dividir por alguma coisa. Vamos dividir por outra potência. 10 elevado a 3, por exemplo. Como que eu resolvo isso aqui? João Vitor, edin, Edinesia, Edinesia, ednesia, alguma coisa assim. Arthur. Espera um pouquinho, pessoal. Ele vem, fica vem vem. quieto, fica quietinho, tá? Vamos lá. Vamos tentar resolver aqui. Pessoal, como que eu resolvo essa potência aqui? O que, que nós temos aqui? Quem sabe me dizer aí na, no chat aí? José Ailton, Ian Reis. É, equações irracionais é uma boa sugestão também da Winnie. Né? Fala meu canal aí, Kelly Neto, canal da Kelly Neto, pessoal. É, salve para General H, Lacerda, fração, ok, temos aqui uma fração, faz equação de primeiro grau com uma incógnita, legal. É a fração simples, né, a fração comum de primeiro grau, onde não tem nada em cima do X, né. É, Jonatas William, opa, dois reais aqui para mim, rapaz, muito obrigado, hein. Primeira vez que eu ganho alguma coisa no chat aqui, depois de 10 anos de YouTube. Pessoal, estamos há 10 anos no YouTube, tá bom? Com quase 3 milhões de inscritos, para quem não, não olhou ainda. E eu só tenho a agradecer a todos vocês, tá bom? De coração mesmo, eu só tenho a agradecer a todos vocês. Começamos em 2010. Na verdade eu comecei em 2008, né? Com o canal de língua portuguesa, onde eu fazia qualquer coisa. E aí eu passei a fazer só matemática, né? Ok, deixa eu ver mais aqui. Pior Vais, Félix. Ok, Lacerda. Nelma. Oi, Nelma. Um abraço. Salve para todos. que Neto, os assuntos. Digo Souza, nós que agradecemos. Ok. Marcos, qual a marca da sua caneta? Bom, essa caneta aqui, pessoal, é... eu, eu não posso fazer propaganda, na verdade, assim ao vivo, né? Eu vou ver se eu deixo. Normalmente eu deixo o comentário, porque eu posso sofrer o processo, né? Tá bom, mas. É... Bom, eu vou falar a marca da caneta, vai. É a caneta Unipin Fine Line. Aí está, Unipin Fine Line. Water, o que, que tem aqui, water and. E eu não consegui enxergar direito, pessoal. É... Proof, né? Fade proof, alguma coisa assim. A prova de água e de, fe... de desaparecimento, né? Alguma coisa assim. Eu não consegui enxergar, pessoal, tá bom? Essa aí é a caneta. Então vamos treinar um pouquinho com ela. É primeiro o canal que eu procuro quando o assunto é matemática. Emily, muito obrigado, Emily. Obrigado mesmo de coração, viu? Obrigado. A gente tenta aqui fazer o melhor possível. Vocês perceberam aí que nos últimos anos eu trouxe aí uns profissionais bons de outras áreas também, né? Como física, química, matemática também, né? É, concursos vestibulares, né? Então, a gente dá uma forcinha. Agora, na, na pandemia, a gente está meio apertado aí, porque você porque sabe como que é, né? Apertou para todo mundo, sobrou para todo mundo, né? Só top, Lacerda, obrigado. Melhor professor de matemática, Toby do, Toby do Miújo. Tá, joia. Obrigado, Toby. Fênix FF6, salve para todos. Pessoal, então agora vamos nos concentrar nessa... Nessa potenciação aqui, tá bom? Para a gente treinar um pouquinho e eu deixar no canal como sendo uma videoaula, tá ok? Então vamos lá, salve para todos antes de mais nada. Então temos aqui uma divisão entre duas potências, 10 elevado a 5 dividido por 10 elevado a 3, ok? Como que a gente resolve a divisão entre duas potências, base expoente? A gente olha primeiro as bases, as bases são iguais, quando são iguais o que, que você faz? Mantém a base. Ok? Porque elas são iguais na divisão entre potências, as bases são iguais e você mantém a base. E aí o que, que você faz? Você subtrai os expoentes, o de cima menos o de baixo. 5 menos 3. Pessoal, deixa eu deixar um aviso aqui. É, muita gente costuma reclamar que eu faço passo a passo, que se for fazer na prova vai levar muito tempo não vai conseguir fazer. Só que é o seguinte, pessoal, não faça como eu faço. Eu faço assim porque eu ensino, eu tenho que ensinar direitinho para que vocês aprendam. Tá bom? Mas na prova, se você já souber, já vai direto, não perde tempo com isso aqui. ó, Tá bom? 5 menos 3. Não, já faz 5 10 é, elevado a 2. Ok? Outra dica também, pessoal. percebo que os estudantes colocam as coisas, escrevem aqui. ó, Jamais escrevam alguma coisa aqui. Coloque o sinalzinho de igual e escreva aqui na frente para não embolar. Tá bom? Faça o que tiver que fazer aqui, por exemplo, agora você analisa aqui e coloca o sinal de igual para não embolar, ok? E aí você tem 10 elevado a 5 menos 3, 5 menos 3, que é a nossa obrigação, na divisão de potências com as bases iguais, mantém a base e subtrai os expoentes, então não faça nada aqui, coloque o sinal de igual e faça aqui. Às vezes eu não coloco o sinal de igual, porque na equação eu já tenho o sinal de igual. Então você não vai colocar um sinal de igual, você coloca uma setinha aqui, ó. Tá bom? Porque na equação eu já tem o sinal de igual. Então aqui você deixa bonitinho, analisa, escreve o que tiver que escrever aqui na frente, ó. Então é 10 elevado a 5 menos 3. Mantém a base, conserva a base por enquanto. E aí você faz a subtração. 5 menos 3 é igual a 2. Ok? Você viu que eu não fiz nada aqui, não fiz nada aqui. E fiz aqui o que tiver que fazer, tá bom? Agora dá para continuar resolvendo, porque o expoente aqui ainda é um expoente pequeno, né? Então, não faça nada aqui. Coloque o sinalzinho de igual. Deixa aqui bonitinho. Para quê? Para se der errado ali na frente, você olhar aqui ó, o que, que aconteceu, o que, que você fez de errado, ó, tá vendo? Então, por isso que é importante. Não faça nada aqui. Ó. Aqui nós já vamos fazer aqui. Ó. Quanto que é 10 elevado a 2? 10 elevado ao quadrado? É o 10 multiplicado por ele mesmo duas vezes. 10... Vezes 10. Ok, pessoal? É, 10 reais. Deixa eu ver. Aqui, um rapaz mandou 10 reais para mim aqui. Nossa! Muito obrigado, sempre me ajuda muito nos estudos. Diógenes Augusto ou oh, Diógenes. Muito obrigado, rapaz. Muito obrigado mesmo, de coração. Deus abençoe, tá bom? E eu espero te poder ajudar sempre, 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 tá ok? Muito obrigado mesmo. Um abraço, viu? Deixa eu ver aqui que eu tenho que voltar para o chat aqui, que eu não, eu não faço nem ideia como que eu volto aqui, pessoal. Ah, voltou aqui, ok. Pessoal, por exemplo, eu fiz aqui 10 vezes 10. Então eu não faço nada aqui, coloco o sinal de igual e faço o que tiver lá na frente ou aqui embaixo, tá bom? Não perca tempo com isso aqui na prova, pessoal. Não perca tempo. Se você já souber a resposta, já vai direto para a resposta. Só que é bom você colocar alguma coisinha para o professor ver que você está respondendo. Não está colando de alguém ou copiando de alguém, tá bom? Mas não perca tempo com isso aqui, não. Por exemplo, aqui já dá 10 elevado a 2. Já vem para cá se você já souber. E não perca tempo aqui também. Ok. 10 vezes 10, quanto que é 10 vezes 10? Isso aqui, pessoal, é o 10 multiplicado por ele mesmo duas vezes. Uma, duas. E é 10 elevado ao quadrado, ok? Quanto que é 10 vezes 10? É 100. Pronto, terminamos de fazer esse mais simples aqui, ó. Tá legal? É, deixa eu mandar um salve aqui. Gr games para mano. Hum. Wall, Wallison para de. Ai meu Deus. Começou. Flodar. É, Eric Guilhom, abraço, Eric. Marcos faz um curso básico de matemática do de conteúdo, primeira e oitava série do ensino fundamental. Muitas pessoas têm. Então, Eric, eu tenho bastante videoaulas aí, que, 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 que é, inclusive o professor, alguns professores fizeram para mim, né, porque eu não tenho muito tempo. É, só colocar aí, Marcos abre ensino fundamental. Tem bastante coisa do, do sexto, do sétimo ano, do oitavo, tem bastante coisa aí, tá bom? De matemática. Okay? ok? Pedro, você pode explicar equações do primeiro grau? Sim, Pedro, eu tenho bastante aulas aí, inclusive uma das aulas do, de equação do primeiro grau está agora com 7 milhões de visualizações, que é a mais simples que eu fiz há 10 anos atrás, né? Há uns 10 anos atrás. É, muito boa, viu? É só colocar aí no YouTube, aí no campo de pesquisa, Marcos Zaba, equação do primeiro grau, ou equação do segundo grau, ou do terceiro grau, tá bom? Né? Jonatas William mandou para mim o um real. Muito obrigado, Jonatas William. Muito obrigado. Deus abençoe, viu? É, Viviane, parabéns pelo seu trabalho. Muito obrigado. Então vamos lá, pessoal. Terminamos esse mais simples aqui, né? Vamos fazer um outro aqui. Vamos fazer o seguinte: vamos inverter aqui, ó, para ver o que acontece, tá bom? Então, se tiver alguma coisa aí falhando, imagem falhando, o mesmo zoom aqui, eu não consegui focar ainda. Estou percebendo que tá, o zoom aqui tá mudando um pouquinho, né? mas eu acho que dá para ver, né? Vamos mudar aqui os expoentes então dessas duas potências dessa divisão. Então será 10 elevado a 3, vamos jogar o 3 para cima. Então 10 elevado a 3, OK? Potência, base, expoentes dividido por uma outra potência base. E agora o expoente 5 eu vou colocar para cima. Vamos inverter os dois. OK? Coloque o sinal de igual, não faça nada aqui, faça o que tiver que fazer aqui na frente ou aqui embaixo, tá bom? Ok, Deixa eu mudar um pouco aqui. João Paulo manda um salve. Salve, João Paulo. Vera Lúcia Teixeira, oi Vera, um abraço para você. Breno Coelho também, 10 elevado a menos 2. Opa, já temos a resposta, hein? Ó, o Breno Coelho falou que aqui é 10 elevado a menos 2, vamos ver? Divisão de potências, duas potências com base de, e com bases iguais. Mantemos a base, como fizemos ali em cima. E subtrai os expoentes. 3 menos 5. 3 menos 5. Não faça igual eu estou fazendo, vai direto quando você estiver fazendo uma prova. Que é igual, não faça nada aqui. Ok? Faça o que tiver que fazer aqui para não embolar tudo. 3 menos 5. Ó, aqui eu tenho 3 positivo. Quando não há um sinal de mais aqui, é um sinal de mais. Então é 3 positivo e 5 negativo. É como se fosse assim: ó, você tem 3 reais. Positivo aqui você tem. E quando é negativo, você deve. E você deve 5 reais. Tá bom. Então você vai pagar os 3 reais e vai ficar devendo quanto? 2. Então é menos 2. Opa! Mantenha a base. Esquece isso aqui. Mantenha a base. E mais 3 menos 5 é menos 2. Ou a regrinha de sinais, ó. A regrinha de sinais nos diz o seguinte: que mais com menos conserva o sinal do número maior. O número maior é o 5, o sinal dele é menos, tá lá. E subtrai normalmente o maior número menos o menor. 5 menos 3 é 2. Então, você estava certo, tá bom? É 10 elevado a menos 2, essa é a resposta. Procure colocar um quadradinho assim, ó, porque vai ajudar bastante, porque você se localiza também e já sabe onde está a resposta. Tá bom? 10 elevado a menos 2. Ok, vamos mudar um pouquinho agora? Vamos vamos trabalhar com a regrinha de sinais aqui, ó. Vamos manter os mesmos números, o 3 em cima e o 5 embaixo, para dificultar um pouquinho. E vamos mudar o sinal. Ao invés de positivo agora, agora o 3 vai ser negativo. Quem sabe a resposta? Então será 10. Elevado agora a menos 3, dividido por 10, elevado a 5, positivo. Coloque o sinal de igual, não faça nada aqui, faça aqui na frente. Como que vai ficar isso aqui? Quem sabe aí a resposta? Alex Ribeiro, melhor professor, muito obrigado. Alex, Erika, Briwell. Marcos, pode me explicar a álgebra básica? Não entendi nada na última aula. Álgebra, é, é que a álgebra tem bastante coisa, né? Eu tenho expressões algébricas. Procure por expressões algébricas, Marcos Aba, que eu tenho algumas coisas. João Carlos Brito Generoso faz aula sobre polígonos de Platão. Hum, boa ideia também, hein? São, são várias dicas aqui. E aí, pessoal? Nivaldo Rodrigues diz que dá menos 2. 10 elevado a menos 8, Ana Clara. 10 elevado a menos 8. Interessante, hein? Marcos Vinícius 100. Pode ser também, vamos ver. Te amamos, Lucas Emanuel da Silva. Muito obrigado. Obrigado de coração, viu? É, Laurice Morato Credo. Ok. Ok. É a opinião. A gente tem que respeitar a opinião de todo mundo, né? Melhor professor do André. Ok. Muito obrigado. Você é top professor Lacerda. Falando aqui, Márcio Santos, 10 elevado por 8. É, vamos ver, Márcio Santos. Então vamos lá. Divisão entre duas potências, onde as bases são iguais. Você mantém a base sempre que são iguais na divisão, ok? E subtrai os expoentes. Então, pessoal, aqui presta muita atenção. Então é menos 5 menos 5. Oh, é menos 3 menos 5. Então colocamos aqui no expoente menos 3 menos 5. Ok? E alguém aí já acertou, né? Então não faça nada que nunca coloque o sinal de igual e faça o que tiver que fazer lá na frente. Então mantenha a base, que a base é 10. E aí o que você tem aqui, ó? Você deve 3 e você também deve 5. É como se você devesse 3 reais para uma pessoa e 5 reais para outra pessoa. Quanto que você deve? Você deve 8, e dever é o sinal de negativo na frente. Então é isso mesmo, é 10 elevado a menos 8, tá bom? 10 por menos 8, Márcio Santos. Parabéns, Márcio. Ok? Utilizando a regrinha dos sinais, como ficaria? que okay, eu tenho menos 3 com menos 5. Menos com menos não é multiplicação, não é divisão. É simples. Menos com menos. Menos com menos, como que a gente resolve? Quando os sinais são iguais, você conserva o sinal. Você mantém o sinal que lá está. E aí, você soma 5 mais 3, que é igual a 8. Tá bom? Quando os sinais são iguais, você mantém o um sinal e soma, ok? 10 elevado a menos 8. Essa é a nossa resposta. Coloca um quadradinho para destacar assim. ó Vamos mudar um pouquinho? Rian Reis, KSKS. Ok. Marisa Mireles, faço sexto ano. Eu tenho bastante aula sobre sexto ano, viu, Marisa? Bastante mesmo. José Ailton, eu também faço sexto ano. Parabéns, pessoal. Parabéns. Estuda bastante, porque o estudo é o que nos traz felicidade, tá bom? Nos traz o nosso futuro, é o que garante o nosso futuro, o estudo, tá bom? Primeiro, seus pais, sua mãe, seu pai, Deus e os estudos, tá bom? Muito importante na vida da gente. Vamos lá. Então, vamos agora, ao invés de menos três, vamos colocar mais três e menos cinco aqui, ó. Então, a potência, que é 10 elevado a mais 3, mais 3 e 3 é a mesma coisa, dividido pela potência de, agora vamos colocar, menos 5, né? Até agora tivemos 5 positivo, agora o 5 é negativo e o 3 é positivo, diferente daquele. Como que vai ficar agora? Será que vai ficar a mesma coisa? 10 elevado a menos 3 dividido por 10 elevado a 5, deu 10 elevado a menos 8. Será que aqui é a mesma coisa? E agora, pessoal? Thaís Emanuele, para mim, terceiro ano. Parabéns, Taís Terceiro ano. Isso é muito bom, viu? Cícero Noé faz sempre live, serve como apoio muito bom. Eu vou tentar, Cícero. Eu não até então não tinha, não tinha tempo, né? Porque eu trabalho para a família né, e é muito complicado. Mas eu vou tentar sempre colocar alguma coisinha aqui para para reforçar para a gente, tá bom? Pessoal, quem já deixou o like aí, ó? Deixa o like aí, que é para ajudar, ajudar esse vídeo aqui, tá bom? Sempre que você deixa o like, você ajuda esse vídeo. Ih, peraí, agora que eu tô vendo que não está aparecendo aqui, olha, ainda bem que eu olhei. Eu tô com o computador aberto ali. Agora que eu tô vendo, desculpa, tá bom, pessoal? Procura avisar aí, tá bom, pessoal? Ó, 10 elevado a 3 positivo dividido por 10 elevado a 5 negativo. Agora, ok, eu já deixei o like, Laudice. Muito obrigado. Estamos com 261 likes, 95 watching now. Ok, Nine five. 95, assistindo agora. Ok. Muito obrigado, pessoal. Kelly já deixou o like também, muito obrigado. Nivaldo, menos 2. Hum, e a base, hein, Nivaldo? Não podemos esquecer a base, hein? Ok. Ângelo é, Gabriel, seus conteúdos ajudam muito. Muito obrigado. Então vamos continuar aqui. Não faça nada aqui, faça aqui na frente. 10 elevado ao cubo. O 3 é chamado de cubo, tá bom? Dividido por 10 elevado a menos 5. Divisão de potências, onde as duas bases são iguais, é a mesma coisa, já sabemos. Elevado, agora é o de cima menos o de baixo. Pessoal, muita atenção aqui, aqui que o pessoal costuma errar. Muita atenção aqui, ó. É o de cima menos o de baixo. Olha só. É o de cima menos o de baixo. Então, é 3, olha o expoente, 3 menos... O de baixo, o de baixo é menos 5, não pode confundir. Você tem que colocar o menos 5 lá, tá bom? Então, é 3 menos o menos 5. E sempre que acontecer isso, coloca entre parênteses e aí sim, você coloca o número que está lá. Olha que interessante, hein? Tá bom? Divisão de potências onde as bases são iguais, você mantém a base e subtrai os expoentes. É 3 menos, que faz parte da fórmula... Menos 5, que é o número que está lá embaixo, tá vendo? Isso você tem que prestar bastante atenção, ok? Ok, agora aqui envolve multiplicação. Sempre que você coloca parênteses com sinal aqui em fora, você tem que multiplicar o sinal de fora pelo sinal de dentro. É multiplicação. Regrinha dos sinais envolvendo multiplicação, tá bom? Então não faça nada aqui, coloque um sinal de igual para não embolar. Copia a base... E aí agora vamos resolver. 3 menos menos 5. Menos, ó, sempre que há parênteses, a multiplicação. Se você quiser, pode colocar um pontinho aqui. Ó. Tá bom? Então é menos vezes menos. Menos vezes menos é mais. Opa, então aqui é mais. Então a gente já copia o 3, ó, coloca o 3 lá. Menos vezes menos é mais. Olha que interessante, já mudou tudo, hein? Tá bom? E aí sim você copiou 5, olha que interessante. Deu 3 mais 5. Interessante, né? Sandro José, aula de quê? De potenciação, divisão de potências com bases iguais. Ô, Sandro. É aula de qual assunto? Ok. 10 elevado a 8. Perfeitamente, André Miller. 10 elevado a 8. Perfeito. Acabou, né? Coloca o sinalzinho de igual. Vamos fazer aqui. Deu 10 elevado a 3 mais 3 mais 5. É. 8 mais 8 e 8 é a mesma coisa. Pronto. Isso aqui é extremamente importante que você saiba. Mantemos a base e tiramos 3 menos, que faz parte da fórmula menos 5. Colocamos o menos 5 entre parênteses para que para não ebolar. E também agora vai envolver a multiplicação. E menos vezes menos é mais. E aí coloque o 5 lá. Ok? Alguns professores, aliás, a maioria das profe dos professores dizem o seguinte: menos com menos é igual a mais. Ok, por que, que eles falam menos com menos? Se menos com menos é aqui, ó. Eles dizem menos com menos, por quê? Porque você já sabe que está multiplicando. Então é menos com menos na multiplicação. Menos com menos realmente é mais. Só que agora na multiplicação. Aqui não tem multiplicação, não tem divisão. É simples, menos com menos. Conserva o sinal e soma. Aqui não. Menos com menos na multiplicação é mais. Tá bom? Então, 10 elevado a 8. Ok, para quem falou que era 10 elevado a 8. O que, que a gente pode fazer aqui agora? Vamos colocar o 3 negativo agora também. Ok? Então, vamos lá. Então, será? Vou manter a base e colocar elevado a menos 3 dividido por base elevado a menos 5 agora hum. e aqui pessoal ó, você vê que não deu o mesmo valor né nós invertemos os sinais e invertemos aqui os sinais menos 3 e mais 5 aqui é 3 e menos 5 o valor mudou devido a essa multiplicação aqui que é extremamente importante ok Ok agora os dois negativos, Divisão de potências com as bases iguais, nós já sabemos, vamos manter a base, preservar a base, conservar a base, tá bom? E subtrair os expoentes, é o mesmo esquema dali de cima. Então o expoente é menos 3, menos que faz parte da matemática, da fórmula, ok? Da forma que você resolve isso aqui. Então é menos 3, menos o de baixo. Menos 5, colocamos entre parênteses, menos 5. Ok, Marcos Vinícius, 10 menos 3 mais 5 10 elevado ao quadrado. Vamos ver, né? 10 elevado ao quadrado, de Miller. Nivaldo, 10 elevado a menos 2. Hum, vamos ver. Eliatim Honorato. Marcos, seu canal já me rendeu muitos 9 e 10. Ó, oh, que maravilha, hein? Muito obrigado, Eliatim estamos aí há 10 anos, né? Então já eu já ajudei pai, já ajudei filho, graças a Deus, né? E pretendemos continuar aí, né? Agradeço a Deus, ao YouTube, a vocês, né? E, e a todos que que me apoiam, né? Então tá bom. Então vamos lá. Divisão de potências onde as duas bases são iguais, mantemos a base subtraímos o de cima menos o de baixo. Menos três. Menos que faz parte da fórmula. Menos cinco que lá está. Isso aqui é extremamente importante, tá bom? Eu faço aqui? Não, nunca faça nada aí para não embolar. Faça aqui na frente. Põe um sinalzinho de mais e faz aqui, ó. Ok? Mantemos a base. E agora, menos 3. Você já pode colocar aqui, ó, menos 3, porque ele não vai participar desse processo aqui, ó. Pode colocar menos 3. E agora, menos com menos. Menos com menos, ou menos vezes menos, é mais. Opa, já mudou de novo, hein? Menos vezes menos, regrinha dos sinais é extremamente importante que vocês aprendam, pessoal. Se você não souber a regrinha dos sinais, provavelmente você saiba pouca coisa de matemática. A regrinha dos sinais é uma das coisas mais importantes, tá bom? Coloque aí regra dos sinais, Marcos Aba aí no campo de pesquisa do YouTube, aqui em cima, né? E aí eu ensino alguma coisa para vocês, tá bom? Quando tiver parênteses, já está multiplicando o sinal que está lá fora pelo que está lá dentro. Eu costumo colocar o número 1 aqui, ó. Por quê? Porque qualquer coisa multiplicada por 1 é a mesma coisa. Então, menos vezes menos é mais, e 1 vezes 5 é o próprio 5. Qualquer coisa multiplicada por 1 é a mesma. Então, 5 tá lá. Se não quiser, quiser deixar igual, está lá em cima, não tem problema nenhum, tá bom? Ok. Então, deu menos 3, menos vezes menos é mais, e copia o 5 lá, ó. Tá bom? Então não faça nada aqui, coloque o sinal de igual e faça aqui embaixo, ó. 10 elevado menos 3 mais 5, você deve 3, e você tem 5. Você pagando os 3, vai sobrar 2. Deu 10 elevado ao quadrado, que é igual a 100, que fizemos ali em cima, né? O 10 multiplicado por ele mesmo duas vezes, tá bom? Menos 3 mais 5 é mais 2, é isso mesmo? Mais 2, né? Ok, pessoal? É 103 watching now. 103 pessoas assistindo agora. Pessoal, vocês têm alguma dúvida? Há alguma dúvida aí sobre esses que nós fizemos aqui? Quem tiver dúvida, coloque aí para mim. Eu estou dando uma olhada aqui. Operação matemática, Marco, mostra essa: menos 2 mais 8, menos 12 mais 5. Ah, essa é interessante aí, onde você começa a resolver primeiro da esquerda, depois da direita. Certo. é Bento Bezerra Dias, eu sou Suzinha, oi. Pessoal, alguma dúvida? Vocês estão com alguma, alguma dúvida? Eu vou fazer mais um. Aliás, eu não vou fazer mais um, não. Eu vou deixar um exercício para vocês agora para a gente discutir um pouquinho, tá bom? Então será? Olha que interessante. Agora é para vocês, hein? Ian Games em um triângulo. Ah, o Ian já está passando um probleminha matemático para a gente aqui. Ó. Muito importante. Tutu tiosse. Tutu, outro problema também. É, Kelly, um abraço. Um abraço, Kelly. Fica com Deus, viu? Ian Games, por favor. Raul, filho, muito bom. Ok. Agora eu vou deixar aqui um exercício para vocês responderem aí, tá bom? Então vamos lá. Será a mesma coisa? 10 elevado. Eu vou colocar a menos 3. Expoente negativo, hein? Dividido por 10. Elevado a três, olha que interessante: três positivo. Como que fica? Não faça nada aqui, coloque o sinalzinho de gol e faça aqui. E agora, pessoal? Tutu Tiosse, por favor. O, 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 deixa eu falar uma coisa para vocês, pessoal. É... São milhares de pedidos de ajuda que chegam normalmente milhares de pedidos de ajuda. Imagina, quase 3 milhões de inscritos. E muita gente pedindo muita coisa, tá bom? Então são milhares, são centenas de pedidos, vai, tá bom? Então, na medida do possível, a gente vai respondendo alguns, né? Porque é muita coisa, tá bom? Então aqui o Pedro Paulo Santana já respondeu pra gente: 10 elevado a menos 6. Interessante, hein, Pedro? 10 elevado a menos 6, quem que acha que é 10 elevado a menos 6, pessoal? É, Laudice Morato, um beijo bem grande, obrigado, muito obrigado. Um abraço para você também, tá bom? Maria de Fátima, muito bom. Breno Coelho, 10 elevado a zero. Essa é a resposta do Breno Coelho, 10 elevado a zero, interessante. Todo número elevado a zero é igual a 1, tá bom? Então você não deixa como 10 elevado a zero, coloca o número 1, apesar de que eu não sei se é 10 elevado a zero aqui, tá bom? Mas eu vou responder daqui a pouco. Nicolas Zarete Amaral Lira, 1 dividido por 17. Eu tenho várias aulas aí, eu tenho mais de 30 aulas sobre divisão. Inclusive, eu tenho esses números pequenos dividido pelo número grande. Inclusive, a minha primeira aula no YouTube, há 10 anos atrás, foi 5 dividido por 6, que é mais ou menos parecido com isso aí. Tá bom? Coloca aí, Marcos Alba, Matemática Divisão. Você vai encontrar aí 5 dividido por 6, tá logo na capinha. 10 elevado a 0 ou menos 3, Nivaldo Rodrigues de Aquino. Ok. É, André Souza, 1. Um. É, se for 10 elevado a 0 é 1. Um, tá bom? Nice de Gines 10. Só 10? Hum. Mas aqui nós temos base expoente, né? Robson Almeida, Maria de Fátima, 10 elevado. Marcos Vinícius 10 elevado a 12. Hum, interessante, Júlio Custon, salve! Oi, Júlio, salve para você, rapaz! André Miller, 10 elevado a menos 6. Interessante a resposta de vocês. Pessoal, 10 elevado a menos 6, se a resposta for 10 elevado a menos 6, vamos colocar aqui. 10 elevado a menos 6, ok? O André Miller falou que é 10 elevado a menos 6. André, deixa eu te falar uma coisa. Se, se essa for a resposta que a gente já vai fazer... É, normalmente nós não deixamos base com expoente negativo na resposta nós normalmente em matemática não deixamos base com expoente negativo na resposta e agora como ficaria isso daqui hein? então vamos ver vamos ver logo quanto que vai dar os Channel top falou que é 10 elevado a menos 6 também ok é, Thaís Emanuele, 10 elevado a menos 3 vezes menos 3. Hum, será que é isso? Opa, Andriel Souza já falou alguma coisa aqui que interessa, hein? 1 sobre 10 elevado a 6. Muito bem. E é isso mesmo. Então, ó, normalmente em matemática, quando a resposta der uma base de um expoente negativo, o que, que você faz? Você transforma o expoente para positivo, tá bom? <laughs> E para transformar esse expoente para positivo, o que, que você faz? Você pega essa potência, coloca um traço, vai virar uma fração. Você coloca o número 1 um em cima. OK. É a resposta do André, Andriel Souza. Coloca um em cima aí sim, você coloca 10 elevado a 6, 10 elevado a 6 embaixo da fração. Essa é a resposta quando você tiver um expoente negativo, tá bom? Sempre faça isso. É extremamente importante, tá bom? Ok, o Pedro Paulo Santana 0,1. Ok. Só que aí, ô Pedro, o... você tem que fazer aqui um sobre tudo isso que você fez aí, ok? São seis zeros. Um sobre um com seis zeros. Eu acho que foi isso que você colocou aí, né? Então vamos lá, vamos responder aqui para a gente terminar a live. E aí, vocês colocam aí embaixo para mim, nos comentários. Eu preciso de comentários também para saber quais foram os defeitos da live, quais foram os pontos positivos, se vocês gostaram ou não, tá bom? Estamos com 105 pessoas assistindo agora. 11 e 12 da manhã, né? É um número bom. Para mim, a primeira live efetiva é um número bom, né? É Refrinho. Gênio. Muito obrigado, Refrinho. Thais Emanuele. Ah, eu amei, muito obrigado. Sussuzinha Flor, ela deixou uma caretinha aqui. Kelly Neto in, interaja com a gente. Ah, eu estou interagindo, Le, eu, eu, Kelly, eu estou respondendo aí os comentários na medida do possível, tá bom? Gostei, professor. Andrei, And, Andriel Souza, muito obrigado. Meme Leal 10, oi. Muito obrigado, o meme. Ok, vamos lá, pessoal. Divisão de potências onde as duas bases são iguais, nós mantemos a base que nós já sabemos disso. E você subtrai os expoentes, menos 3. E agora, menos 3. Menos o 3 positivo, normal ali, não tem problema nenhum, né? Ok? Não faça nada aqui, coloque o sinalzinho de igual. Isso aqui vai ficar 10, mantenha a base. Regrinha dos sinais, sinais iguais não tem divisão, não tem multiplicação, sinais iguais mantém o sinal e soma 3 mais 3 é igual a 6. Perfeitamente, a resposta está certinha: 10 elevado a menos 6. No entanto, em, em potência base expoente, nós não deixamos o expoente negativo. O que, que nós fazemos? Colocamos o sinal de igual. Colocamos o número 1, esse traço aqui, e 10 elevado a 6 embaixo, 10 elevado a 6, tá bom? Conforme foi resolvido aí, esse 10 elevado a 6 é o número, vamos fazer aqui, coloco o sinal de igual, vamos fazer aqui embaixo. Então, vai ficar o 1 lá de cima, copia o traço, 10 elevado a 6 é quanto, pessoal? Ó. Sempre que tiver expoente 10, isso aqui é utilizado muito em notação científica. Eu já tenho aula sobre notação científica também. O número elevado a expoente 10 elevado a 6, esse 10 é muito utilizado em notação científica. Por exemplo, é 1,5 vezes 10 elevado a 6. Por quê? Eu explico tudo lá sobre notação científica. Notação científica é isso aqui. Ó. É... Só para quem tiver interesse, é, vai 1,6 vezes 10 elevado a menos 16. Isso aqui é notação científica, por quê? Porque isso aqui é um número extremamente grande ou extremamente pequeno. Então você utiliza essa base 10 aqui para facilitar a vida, tá bom? Coloca aí no YouTube. no YouTube, Marcos aba anotação científica, que você vai aprender bastante sobre isso. É muito importante isso aqui. É, 1 sobre 10 elevado a 6. Quando eu tiver assim esse 10 elevado a um número, é o número 1. É o número 1, não é o número 10, é o número 1, com a quantidade de zeros que está ali no expoente. Ó, são seis zeros. Então, como que eu faço? Eu coloco 1, 2, 3, separa um pouquinho, 4, 5, 6. Tá bom? 1 um milhão. Normal, mil, milhão. Como que eu faço para ler número grande, extremamente grande? Eu já tenho uma aula também. Coloquei Marcos Aba no YouTube e números é, numeral por extenso, números por extenso, números grandes, tá bom? Então deu um sobre um milhão. Mil, normal, mil milhão, um milhão. Ok, pessoal. Então é, deixa eu interagir um pouquinho com vocês aqui. Não esquece de deixar o like, hein? 381 likes, que maravilha, isso é bom demais. Isso quer dizer que esse vídeo aqui vai ficar reforçado no YouTube. Eu vou colocar o título como potenciação, né? bate-papo e potenciação, e será muito bom para mim, vai me ajudar bastante, vai ajudar bastante o canal. Quem não se inscreveu ainda, quase 3 milhões de inscritos, graças a Deus. Quem não se inscreveu ainda, se inscreva, compartilhe, tá bom? Com as famílias, os amigos, tá? Quem entendeu tudo aí, avisa, quem não entendeu, ficou com dúvida aqui, pergunta aí, que essa é a hora, tá bom? Você é top, Marcos Felipe 330, Thaís Emanuele, eu sempre assisto... Suas videoaulas, muito obrigado, Thais. o top, meu irmão. Muito obrigado. André Miller. Você está me ajudando muito. Eu fico muito contente. André Miller, é, Thaís Emanuele. Para ver se tem alguma coisa. Para para ver se tem alguma coisa. Ok. É, Edneia Pereira, gráfico da função, por favor. Eu já tenho aí. Coloque aí. Marcos aba é, função gráfico. Alguma coisa assim. Acho que o meu vai aparecer em primeiro. Tá bom? É, KKK, obrigada. Menos, ok. Acho que ela quis dizer obrigada é, mesmo, né? Alguma coisa assim. André Miller manda salve. Salve, André. Raul Filho, bacana. Salve, Raul. Viviane, ótima. Oh, obrigada, Marcos. O Kaká. Uh, o Reta mesmo, ok. Ângelo Gabriel, Marcos explica mais uma com potência de potência. Ah, vamos deixar para uma. Para uma próxima oportunidade, tá bom? Sempre venho aqui então, já que tá dando certo, para a gente fazer mais alguma coisa, né? São vários pedidos, são inúmeros pedidos, né? Bruno Matos, não entendi nada. Ah, nada também já é demais, né, Bruno? <laughs> Mas é a sua opinião, ok. Ninguém é obrigado a entender tudo, né? Mas eu acho que um pouquinho você entendeu sim, né? É, Thaís mais obrigada suas aulas salvar muito obrigado faz sempre Cícero Noé Frank Campos cheguei agora quero assistir toda a aula o Frank eu vou colocar essa aula lá no YouTube lá né só que eu vou colocar como um bate-papo porque se alguém for assistir já fica sabendo pessoal as minhas aulas são feitas devagar passo a passo para quem tem não tem paciência essa dica é extremamente importante para quem não sabe. para quem não tem paciência Nessa rodinha dentada aqui na telinha do YouTube, essa roda dentada aqui, você consegue aumentar a velocidade do vídeo. Então, aumente a velocidade. Eu faço isso quando, quando algum vídeo está muito devagar, eu aumento a velocidade e você não pula o vídeo, né? Então é extremamente essa roda dentada do YouTube, para quem não tem paciência, para quem quer ver a resposta logo. Tá bom? É, aumente para 1,5, que é uma média legal. Diego Rocha manda salve, salve Diego! Marcos Vinícius, servo do Rei Jesus, muito didático. Muito obrigado, Marcão. Ângelo Gabriel, OK, muito obrigado pelos conteúdos, já me ajudaram muito. Ao filho, ele não entendeu, tem que se ligar. <laughs> OK, Gabriel Leite Paitaum. <laughs> Cícero não é por isso, por isso que é bom, passo a passo, por isso que é bom. Muito obrigado, Cícero. Lucival Gomes. Salve, Lucival. Dá um alô para o Pará, São Domingos do Araguaia. São Domingos do Araguaia, Pará. Um salve para vocês, um abraço para todos vocês que me acompanham em São Domingos do Pará. do São Domingos do Araguaia, no Pará, tá bom? Um abraço. Cheguei agora, Kel. Salve para você, Kel. Um abraço, Nivaldo Rodrigues. Muito obrigado. Relembrei tudo. Ok, que bom que você gostou. Dramiller sempre deixando comentário, ajudou muito com o Teorema de Pitágoras. Tenho também, né? Marcos Zaba, Teorema de Pitágoras, também. Né? E Teoremas de Tales, também, eu tenho também. Faço Potência de Base 2, legal. Salve, Bruno Matos. Lucival Gomes. Marcos Zaba é fera. Muito obrigado, Lucival. Ivanete. É... Breno Coelho, professor, se fosse multiplicação 10 elevado a menos 3 vezes 10 elevado a 3, seria 10 elevado a zero, né? É, na multiplicação você conserva a base e soma os expoentes, tá bom? Multiplicação 10 elevado a menos 3 vezes 10 elevado a 3 menos vezes mais dá menos. Isso, exatamente. E qualquer coisa elevada a zero é igual a 1. Nunca se esqueça disso. Com exceção do zero, qualquer coisa elevada a zero é igual a 1. Um. Pão de açúcar ligado, Fábio, José Fábio. Pão de açúcar, um abraço pro pão de açúcar, todos ligados. Que bom, viu? Um abraço para vocês do pão de açúcar, tá bom? Celebe Levi. Opa, Marcos, dá um salve pro meu amigo Simas. <laughs> Aí não dá, né? Começa com essas coisas, não dá, né? Tá bom? Emanuel Pedrosa, Marcos, já joguei. Com você, CSGO. Ok. No. <laughs> não. Pessoal, o pessoal já tá, já tá pisando na bola. Palavrão não, não dá, tá bom? Senão eu tenho que excluir vocês. Tá bom? É, manda salve para Águas Lindas de Goiás. André Miller, Alga, Águas Lindas de Goiás. Um abraço para todos vocês de Águas Lindas de Goiás. Patácio. Abraço, professor. Claramente aleatório, manda salve para Luziana, Goiás. Um abraço para a Luziana, em Goiás. Pamela Miraglia, salve, salve, Pamela. Leone, salve, professor. Eu sou de Catanduva, São Paulo. Catanduva, eu tenho um amigo em Catanduva, São Paulo, interior de São Paulo. Salve para todos de Catanduva. Qual é a matéria? É. Aqui eu inventei alguma coisa aqui para vocês, é divisão, deixa eu ver aqui, divisão de potências onde as bases são iguais. E aí eu mudo apenas os sinais aqui para vocês, tá bom? É só voltar esse vídeo aqui que você já consegue assistir tudo, ok? Eu espero que todos tenham entendido. Jos... Josué Andrade, olá Marcos, olá Josué Diego Almeida, Mauriti, Ceará, um abraço para o Ceará, Mauritino Ceará, conheço o Ceará também, já fui passear lá. Já fui naquele lugar chique lá, onde tem só gringo, que é... Onde tem aquelas dunas de areia lá, que eu não lembro agora o nome, tá? Mas eu já fui passear lá e também na, na capital também, né? Que é Fortaleza, que é super chique. É chique demais, Ceará. Um abraço para vocês. É, como calcular perímetro? Coloca aí no YouTube. Marcos Aba perímetro. Inclu inclusive, pessoal, a professora Ângela Matemática... Ela fez uma aula para o meu canal também sobre perímetro e também está aparecendo em primeiro lugar no YouTube aí. É só colocar Marcos aba Perímetro, você vai ver que uma aula é minha e a outra aula é da professora Ângela Matemática, que é minha amiga de coração, a qual eu considero muito que eu acho que é uma super professora, tá bom? É, Valquíria Samara, olá, oi Valquíria, um abraço para você. Heitor Rafael manda salve, professor. Tamo junto. Heitor, um abraço. Nivaldo, menos 4 menos 6 é igual a 2. Esse menos do seis você multiplica, menos vezes menos é mais, né? Então é menos 4 mais seis, né? Perfeitamente. José Ailton, para Espírito Santo, professor, um abraço para o Espírito Santo também, Brasil inteiro participando. Eliude Vieira manda salve para o Anísio de Abreu Piauí. Um abraço Anísio, Anísio de Abreu Piauí. O N. O N. N. A. carlo Gomes de Oliveira. É, Desculpe eu ler assim, porque está tudo junto, né? Por favor, explica a expressão irracional. Boa também, é uma, é uma boa sugestão, viu? Eliude Vieira manda salve para o Anísio de Abril. Ok, José Ailton. É... E Miranda, muito bom. Adoro suas aulas. Obrigado, Neudiane. Um grande, um grande abraço para você. Tá bom. Que mais? Rian Reis, bom mesmo. É, José Ailton, explique de novo porque eu não entendi, por favor. José Ailton, você tem que ir fazendo devagarzinho. Volta esse vídeo aqui agora. Você pode voltar ele agora e vai vendo devagarzinho, passo a passo. Eu acho que foi bem explicado. Tá bom. Dá uma olhadinha aí, talvez eu esteja por aqui, depois você coloca aí a sua dúvida aí, mas eu acho que eu acho que ficou bem explicadinho, tá ok? É, Ana Paula Sanches Show, um abraço, Ana Paula. Geralda Félix Rodrigues, quanto é 2 elevado ao quadrado x3 vezes 8 dividido por 2 raiz quadrada? É isso aí, é um negócio meio complexo, né? Pra gente fazer, demora um pouquinho, já tô terminando aqui, tá bom? Mas a gente pode fazer também. são Como são centenas de pedidos, fica meio difícil, né? Nicolas Arete Amaral Lira, melhor professor, muito obrigado, Nicolas. Andres Oliveira, Marcos Zaba, eu te amo muito, me manda um beijo. Beijo para você, Andres Oliveira. Eliude Vieira, muito obrigado, Marcos, gosto muito de suas explicações, ajuda muito quando estou com dificuldade. Que bom, Eliude né? Que bom, Eliude muito obrigado, viu? Fico muito feliz, Clame Miguel. Clame Miguel escreveu aqui um linguajar diferente aqui, eu não entendi, viu? Adoro suas aulas, Clame Miguel. Ok, Clame, muito obrigado. Ivanete Souza, Ananindeuapará, Ananindeuapará, alguma coisa assim. Um abraço para todos de Ananindeu, anan Ou Ananindeu, não sei se é uma paroxítona ou oxítona, mas um abraço para todos, tá bom? É, bom dia, Thales. Oi, Thales. Bom dia para você. Andresa de Oliveira. Marcos me manda um salve, por favor. Andresa de Oliveira. Salve para você, Andresa. Em, Emily Ui, você salvou a matemática. Quem dera, né? Quem dera. A gente faz o que dá, né? A gente tenta, né? Canal do Sandro, bom dia a todos. Esse assunto é show. Obrigado, canal do Sandro. Pessoal, se vocês quiserem deixar link aí, pode deixar, não há problema nenhum não, tá bom? De repente tem um canal de vocês aí que vocês querem que o pessoal se inscreva, coloque o link aí. Ô, pessoal, se inscreva no meu canal aí, não tem problema nenhum não. Aqui a gente está aqui para ajudar a todos, todos os brasileiros e estrangeiros também, tá bom? E um abraço para o pessoal de, de Angola também, né? Que é o segundo país que mais assiste às as aulas do professor Marcos Aba Angola na África. Um abraço para todos também. Raquel, Pimentão, Piment... Raquel Pimentel, bom dia, Raquel. Mariano Barbosa, professor, eu sou seu maior fã, te amo. Marcos Zabal, você me ajudou muito. e Eu fico muito feliz também por ter, por ter feito isso, tá bom? Um abraço e boa sorte nos estudos. Nunca pare de estudar, tá bom? Laudice Morato, eu não entendi nada. Ok, Laudice. Ok, a gente tenta explicar, né? Mas às vezes não dá, né? Raquel Pimentel manda um abraço para Ribeirão, um abraço para Ribeirão, então. Ribeirão Preto. Um abraço para Ribeirão Preto. Tá ok? É, pessoal, se eu não li o seu comentário aqui, quando eu não leio o comentário, escreve novamente. Escreve novamente, escreve novamente, até eu ler o seu comentário, tá bom? Não escreve uma vez só, não, porque vai passando aqui para cima, então a gente acaba não lendo, ok? Geralda Félix Rodrigues, gosto muito do seu canal. Muito obrigado, Geralda. José Ailton, enviar guardar. Ok. É, Laudice Morato tá. Geralda Félix, assisto desde 2017, muito obrigado Geralda, estamos no YouTube desde 2010, há 30 anos que você está com a gente, muito obrigado, viu? Obrigado mesmo. Narciso Lindoso Versosa, a forma pausada de ensinar diferencial, é um diferencial, muito obrigado, facilita o aprendizado, obrigado Narciso, Narciso. Gabriel Oliveira, manda salve. Salve, Gabriel. Pessoal, agora eu vou mandar salve, tá bom? Vamos lá. Kiami Miguel, melhor professor. Salve, Kiami. Gabriel, manda salve. Salve, Gabriel. Felipe Soares, quanto é a raiz quadrada de 5ab elevado ao cubo? É, isso aí você tem que quebrar a cabeça um pouquinho, né? Como estamos terminando, não vamos fazer isso agora. Thales, eu te, eu tenho muita dificuldade em... Problemas. É, problema é complicado, porque envolve a língua portuguesa, né? Aí complica um pouquinho mesmo. É, Samuel Batista manda salve. Não, Samuel não, Sueli, desculpa, Sueli. Salve, canal do Sandro, professor, você tem aulas de trigonometria? Sim, eu tenho muitas aulas sobre trigonometria. coloquei aí no YouTube, Marcos Aba, trigonometria, tá ok? Laudice, melhor professor, manda salve. Salve, Laudice. Querem. Maria da Silva, essas aulas me ajudam nas minhas provas de matemática. Muito obrigado, Keren. Um abraço para você. Cícero, suas aulas eu, eu aprendo. Muito obrigado, Cícero. Júlio, salve. Júlio César Rodrigues Maradona. Quiami, Miguel. Muito obrigado. Márcio Santos, a live foi muito boa, professora. Acompanhe o seu canal desde 2015, passei no ensino médio e entrei na universidade por causa das suas aulas. Muito obrigado, melhor prof... Muito obrigado, rapaz. E parabéns, viu? Parabéns, melhor professor de matemática. Parabéns, Deus abençoe e continue firme, nunca desista, tá bom? Sempre firme, firme que tudo dá certo. Sempre pense positivo, que isso é muito importante, tá? É, canal do Sandro, que okay, show de bola, Luiz Pimenta, oi, bom dia, fiz ENEM em 2019, não, conhe não conhecia notação científica, sua aula me ajudou, notação científica é uma aula muito boa, obrigado por ter assistido, tá bom? É, tudo que você quiser aprender, pessoal, coloca aí no YouTube Marcos Zaba e aí você coloca o que você quiser aprender, por exemplo, notação científica, Marcos aba, regra de três, Marcos Zaba, teorema de Tales e por aí vai, tá? Gabriel Oliveira, te conheci hoje. Gostei muito. Eu estou no quinto ano. Gabriel, eu estou há 10 anos aqui no YouTube. Eu acho que eu já ajudei os seus pais, hein? Então, muito obrigado por ter chegado e seja bem-vindo. Espero que a gente fique mais uma década aí no YouTube aí, né? Se Deus permitir, YouTube também vocês também, tá bom? Alisson Silva, mande um salve para minha professora de matemática, Paula. <laughs> não, aí não dá, né, Alisson? Não, não começa não, tá bom? Ok. Mariano Barbosa, Marcos Alba, eu vou te falar uma coisa que nunca contei para ninguém. Eu nunca havia aprendido uma conta de dividir desde os meus 15 anos. Ah, isso acontece bastante, viu? Isso acontece bastante. Mariano Barbosa, isso não se preocupe que isso acontece com a maioria dos brasileiros. Matemática é muito complicado. E estrangeiros também, isso é normal, tá? Isabelle Gonzalez, amo suas aulas, muito obrigado. Um salve, Isabelle. Gabriel Oliveira. Vou me inscrever no seu canal. Muito obrigado, Gabriel. Seja bem-vindo ao canal, tá? Thales, eu estou estudando para a prova de, de marinha e tenho assistido muito os seus vídeos, pois aprendo matemática. Ok, ok, Thales. Muito obrigado, esteja sempre com a gente, tá bom? Temos química, física e matemática aí para a marinha, aí é muito importante. Eu não sei se caem essas três matérias, mas temos tudo aí, tá bom? Nicolas Jarete Amaral Lira. Quem é o melhor professor, Marcos? O melhor professor? Ah, sei lá, eu acho que cada, cada, cada qual gosta de um professor, né? Existem vários professores, principalmente aqui no YouTube, então cada qual se identifica com um professor diferente, tá bom? Então isso é muito importante. Uns gostam de mim, outros não gostam, outros gostam de outros professores aqui do YouTube, né? E a gente vai tocando o barco aí, cada qual fazendo a sua parte, né? É, Alisson, desculpa, professor, manda um salve para mim, sou seu fã, Alisson, ah, agora sim, Alisson, salve para você, um abraço para você, tá bom? Laudice sempre, sempre comentando, eu tô, eu quem é matemática conheci ontem, ontem, Laudice, eu estou aqui há 10 anos, hein, então, seja bem-vindo ao canal também, tá bom? José Ailton, você me ajudou muito na minha prova de números naturais, isso, números naturais, Marcos Aba, números naturais. Obrigado, obrigado e boa sorte aí, tá bom? Ângela, Gabriel, professor Marcos, tem aula explicando as propriedades da potência. Tem bastante coisa aí, só colocar potenciação, Marcos Aba, potenciação Marcos Zaba que vai aparecer bastante coisa, tá bom? Inclusive, esta aula que eu vou colocar também, tá bom? Você que é potenciação também. Muito obrigado, R. Júnior, muito obrigado, suas aulas são ótimas. O Senhor, o senhor Deus continue te enchendo de graça. Muito obrigado, amém, muito obrigado e você também. Desejo tudo de bom para você também. Thaís Emanuele, eu tenho dificuldade em matemática. Thais, é, isso aí é normal no Brasil, tá bom? Isso é normal com o ser humano. Matemática é muito complicado é muito complicado. Apesar de que, você, que é uma área exata, mas é muito complicado. Então, não, não se desespere, isso faz parte do brasileiro, tá bom? Se esforce bastante, pratique bastante. Otimismo, vai para frente que tudo dá certo e você consegue, tá ok? Stephen Sede, Marcão, melhor professor do YouTube, sou inscrito faz quatro anos já. Muito obrigado, Stephen, seja sempre bem-vindo ao meu canal, muito obrigado, eu preciso muito de vocês, ok? Gabriel Leite, você não ficou bravo com o meu comentário? Não, Gabriel, não... não. Eu tenho que respeitar as opiniões, né? Eu tenho que respeitar todas as opiniões e todos os comentários. Eu só peço para não, não colocar muito palavrão, não, porque não, não combina com a aula aqui. Porque essa aula é voltada para as famílias, né? Pai, mãe, filho, filha, tio, avô, família em geral, tá bom? O Ok, diferente do, do canal lá do blusão lá, que ele não liga para nada. Mas é um canal voltado para o público adulto lá, para quem conhece ele, <laughs> tá bom? É, a Kiz Yaru, tu voltou, mano? Ah, meu Deus, per... Ah, voltei aqui. Voltei, não, eu sempre estive aqui no canal, mas cuidando do canal, porque. Eu cheguei a ter 11 professores aqui no canal, né? Agora, com a pandemia aí, eu tive que parar um pouquinho aí, porque apertou por todos os lados. Todos estamos apertados, né? Mas eu sempre, sempre estive aqui no canal, tomando canto do canal, tá bom? Muito obrigado, viu? Professor, irei fazer a prova de EPCAR no ano que vem e você já está me ajudando muito com suas aulas e explicações. Muito obrigado. Ok, André Miller, parabéns, boa sorte. E vai firme, estuda bastante que você consegue. O estudo. É muito importante praticar no papel é muito importante, viu? Só assistir a aula não adianta, você tem que escrever no papel. Escrever, escrever, escrever é extremamente importante, porque você guarda mais o que você escreve do que o que você ouve e vê também. Tá bom, então escreve muito no, no papel, faça exercícios, é muito importante, ok. Felipe Matos, olá Felipe, professor. Marcos, faço engenharia e você me ajudou muito nesses anos. Obrigado. É, meus parabéns, Felipe, e fico muito contente de saber que eu ajudei você no seu curso de engenharia e eu espero que você se dê bem, com clareza e vai, vai pra frente aí que tudo dá certo, tá bom? Stephen Sede, kkk, blusão. É, o blusão é o é um veterano do YouTube também, né? Todo mundo conhece ele, né? Mas o blusão é só coisa que não presta. Como aqui é um canal voltado a família, né? Então. É diferente, né? Há uma disparidade entre os dois canais, tá bom? Emily, uai, ué, vi. Emily, Emily V. Emily Vi, né? Manda salve para Lívia Santos, está assistindo com, aqui comigo. Oi, Lívia. Um abraço para vocês duas, tá bom? Grande abraço mesmo. O José Ailton Tinga. Salve, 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 salve. José Hilton, salve para você, Andres Oliveira, professor. Tem alguma coisa na matemática que o senhor tem em pouco pouco de dificuldade gente ninguém sabe tudo né sempre tem alguma coisa que algum professor não sabe porque a matemática ela é infinita né e eu acredito que até o Einstein alguma coisa ele não sabia ele errou em alguns quesitos ele errou também né e teve que voltar à sua teoria e refazer né então sempre tem alguma coisa a matemática é infinita então sempre tem alguma coisa que alguém não sabe tá bom é, Gabriel Leite manda salve para Sorocaba, São Paulo, interior de, de São Paulo. Conheça também, salve para vocês aí do interior. Tá bom, Gabriel Leite? Ela em Vitória. Ah, ela escreveu um problema aqui para alguém tentar ajudar. Liviana Ribeiro Xavier manda um alô para Ana Luísa. Oi, Ana Luísa. Um alô, um abraço para você também. Faz um teste de área da circunferência. Interessante também, é um assunto interessante também. Eu devo ter alguma coisa aí procure aí por área, circunferência que eu tenho bastante coisa também, né? Ao longo desses anos aqui no YouTube, fui fazendo bastante coisas. Ela é, disse, eu sou criança, e só tenho nove anos e estou com o celular da minha mãe. Oi, ela disse muito obrigado. Seja bem-vindo, bem-vinda. disse, seja bem-vindo ao canal ou bem-vinda, né? E desculpa, né? E por isso que o meu canal é um canal para família, tá bom? Todos sejam bem-vindos. Por isso que é bom a gente manter a, a, aqui a educação né, e não falar muita palavrão, tá bom Carlos Oliveira, Marcos, sei um pouco de cada coisa na tela. Vale a pena encarar um, um supletivo na modalidade rápida? Sim, qualquer coisa que você faça vale a pena, tá bom? Qualquer coisa. Vai depender de você, vai depender do professor que está ensinando também. Eu já tive professor na faculdade que não ensinava nada. Eu já tive professor na faculdade que ensinava muito. Então, aonde você for, você vai encontrar professor que ensina muito e vai encontrar professor que só está lá para garantir o salário dele também. Infelizmente, isso acontece em todos os ramos, em todas as profissões, tá bom? Então, vai depender de você, vai depender do seu entusiasmo e das perguntas. Outra coisa, pessoal, sempre faça pergunta para o professor. Deixe, é, deixe a outra... É, não seja tímido, tá bom? Faça pergunta, sempre faça pergunta, faça pergunta sempre, porque o professor está ali para te ensinar, para ensinar a todos, então ele é obrigado a responder. Sempre que você tiver uma dúvida, levante a mão tá? e pergunte. Perguntar é muito importante. Pergunte sempre para o professor, tá bom? Números complexos, você tem isso? Tenho sim. Coloca aí no YouTube Marcos Aba, Números Complexos, eu acho que eu tenho. Todas as aulas sobre números complexos, tá bom? Fernanda de Souza, oi Fernanda, um abraço. Querem, oi, querem? Eu tenho oito anos e assisto no computador da minha mãe. Muito bem, querem? Seja sempre bem-vindo bem-vinda ao canal, né? Tá bom? Muito bem, Stephen. Na verdade, sou inscrito no canal, já estou na faculdade, sempre vim no seu canal para aprender, porque eu tenho dificuldade com alguns professores. Exatamente. Muito. Pessoal. Muita gente que está na faculdade tem dificuldade em matemática, viu? Não pensa você que é o pessoal que está fazendo engenharia. Existem várias engenharias, né? Mecânica, é, produção, elétrica e por aí vai. E muita gente possui dificuldade em matemática, tá bom? Alguns fazem os cursinhos por fora, né? Pega algum professor para aula particular. No meu caso, eu fiz administração. Então, o que, que eu fazia? Eu reunia um pessoal. E eu explicava para eles na lousa mesmo. A gente marcava um sábado, ia lá e eu explicava para todo mundo. Procure fazer isso também para você que pretende fazer algum curso aí superior, tá bom? E não esqueça que todos os cursos caem em matemática. Medicina, por exemplo, para calcular o fêmur de uma perna cai em é, função do primeiro grau, tá bom? Então todos os cursos possuem matemática. É... É, direito, por exemplo, você tem que saber porcentagem e, e tudo faz parte, tá bom? Mas vai estudando devagarzinho, com força, com vontade, que você conhece, que você aprende, que você vai conhecer, tá bom? José Pablo Marcos, conhece o professor Rafael Procópio? Claro! Rafael Procópio é um dos maiores é, professores do YouTube, né? O, o maior nome do YouTube o professor Rafael Procópio, né? Que viaja o mundo todo, né? Inclusive, né? Não sei o mundo todo, mas viaja muito, né? E conhece muito também de matemática. Tá bom? É, um abraço para o Rafael, se ele estiver assistindo também. Um abraço para você também. Beatriz Gama, ok. Guizin07, ok, não entendi. Pedro Urenha, oi Pedro, muito obrigado pela aula de logaritmo. Logaritmo também, eu que agradeço, obrigado por assistir minhas aulas, tá bom? O que mais que temos aqui? Beatriz faz logaritmo já temos o logaritmo log tem muitas aulas sobre log coloca aí no YouTube aí, aqui em cima no campo de pesquisa Marcos Aba log ou logaritmo tem muitas aulas também tá bom canal do Sandro depende de nós sempre tive dificuldade em matemática mas felizmente voltei atrás é sempre bom dar um passo atrás para dar dois passos à frente voltei atrás tentei até conseguir tá vendo aí ó Aí, outra coisa, pessoal, não adianta você querer é, aprender números complexos se você não sabe a regrinha dos sinais. Se você não sabe a regra de três, não adianta você querer aprender lá em cima, é, tá bom, aquilo que você aprende lá na faculdade, se você não sabe o básico. Por quê? Porque, por exemplo, essa potenciação aqui, essa aqui é a potenciação, ok? É, 10 elevado ao cubo dividido por 10 elevado a menos 5. Se você não sabe a regrinha dos sinais que você aprende antes da potenciação, como que você vai resolver? Então, o básico é muito importante. É muito importante que você aprenda o básico primeiro, a regrinha dos sinais, regra de três, as quatro operações matemáticas que é mais e menos e tal, é mais menos, é adição, subtração, multiplicação e divisão, tá bom? Então, é muito importante que você saiba. As coisas mais simples primeiro, para depois você ir subindo. Então é muito importante isso, tá bom? Você tem que saber o básico primeiro e ir devagar, devagar, devagar. É por isso que nos primeiros anos você aprende o básico, adição, né? E aí vai indo, vai aprendendo um pouquinho mais. A cada ano que passa vai aprendendo um pouquinho mais. Para quê? Para quando você chegar lá na frente, na faculdade, vestibular, enem, concurso, essas coisas, você já saber tudo, tá bom? Então é muito importante que você saiba. O básico primeiro, tá ok. É, na, ah, já vem palavrão de novo, não vou ler. Carla Gina, valeu, Emily. Logaritmo. Você Cícero Noé, tenho dificuldade em matemática, mas po, posso, faço faculdade que exige matemática. Sim, pode fazer, qualquer curso que você quiser fazer. Se você quiser, tudo que você quer, você consegue. Tá bom? Tudo, tudo, tudo. Até medicina que é voltado mais para a elite, você consegue também. Basta você querer, colocar na sua cabeça. Eu quero, vou conseguir, você vai conseguir, tá bom? O que mais? Calcaurian, -cau manda salve. Salve para você também. Pedro Gamer. Ok, Pedro. no Nobru2. Ok, um abraço, salve. João Vinícius Fernandes. Professor, por que optou a criar o canal? Digo, sei que é por solidariedade. Pessoal, esse canal aqui foi, foi fundado lá em 2010. A princípio era mais... É, o YouTube era novo, né? Quando eu lancei meu canal em 2010. O YouTube tinha o quê? 3, cinco anos ainda? Era coisa nova. E eu entrei no YouTube aí por acaso, né? Inclusive para monetizar o canal, eu levei 10 dois anos, né? Eu estava quase desistindo. E aí eu entrei por entrar mesmo, naquela época lá ninguém sabia que o YouTube ia dar dinheiro, que dava dinheiro, né? E não dava, naquela época não dava nada, né? Era, era o começo de tudo, né? Só havia uns três, quatro professores aqui no YouTube. Eu lembro do NERC, do Procópio, do Marmontel, né? E se eu não me engano, o professor Abraão também, né? É, mas era mais diversão mesmo e consegui passar as coisas para frente, tá bom? Passar... Pra se divertir, né? Tá bom? É, Jauani, estou lapidando demais em juros compostos, me ajuda. Eu tenho também juros compostos aí, coloca aí, Marcos Aba juros compostos. Tá bom? Eu nasci em 2009. Então, tá vendo? Eu comecei em 2010, você tinha um ano quando, quando você nasceu, ok? Quando eu comecei aqui no YouTube, você tinha um ano de, de idade, né? Mar, Mara Carvalho, bom dia, professor. Tem o básico no seu canal? Tem, tem de tudo. Tudo que você procurar tem, tá bom? É, tabuada. Coloca aí no, mar, no, no YouTube Tabuada, Marcos Aba, qualquer coisa. Adição, subtração, multiplicação, divisão, tá bom? Inclusive eu tenho uma aula de divisão com eu acho que 5 milhões de visualizações, né? Alguma coisa assim. Ou mais, eu acho que é mais. Paulo Roberto, mergulhão, só consegui passar no, no de ano para por sua causa, por você. Ok, obrigado Paulo Roberto. Parabéns, viu? Parabéns mesmo, tá bom? Quanto você ganha no YouTube? <laughs> Aí é uma pergunta que a gente não pode responder, né? Porque é... isso é um negócio muito particular, né? Tá bom? Daniela Santos, quanto você ganha no YouTube também? Rosimara. Professor, muito obrigado. Eu te agradeço muito. Valeu. Canal Barry Alan. Você é bruxo? Não, não sou bruxo não, e também não acredito nessas coisas, não. Eu acredito em Deus, só em Deus. Em Nossa Senhora Aparecida, né? Que eu sou católico, e mais nada, né? Não acredito em mais nada. É, mais nada, tá bom? Eu respeito as religiões brasileiras, mas eu não acredito em muita coisa, não, tá bom? Maria Lúcia, parabéns pelo professor que você é. Muita gente te assiste. Muito obrigado, Maria Lúcia. Nicolai Garcia, eu sou transexual, chamou Sayat aprender muito matemática fazendo uma pergunta é eu não entendi muito bem não tá bom Maria Júlia, nossa você é muito top muito obrigado uhum. Rafael dos Santos qual a conta mais difícil do mundo não existe conta mais difícil do mundo né porque cada profissional sabe um pouco mais e quanto mais ele sabe mais né fica mais fácil para ele entendeu então há muita coisa por exemplo que o Albert Einstein utilizava por exemplo a gente são as coisas mais difíceis do mundo né as fórmulas né Samuel Fatim salve para você obrigado por me ajuda por, por me ajudar ok e eu que agradeço Samuel Daniela Santos Ok Laura Aparecida oi professor onde eu posso aprender cálculo quero fazer curso de engenharia acústica preciso ir de... para eu tenho aula sobre cálculo também tenho várias aulas inclusive com outros professores também para colocar aí Marcos Zaba ou Maba cálculos, tá bom? Que a gente tem bastante coisa aí, tá bom? Thais Emanuele, para mim ir lá e assistir números complexos, salvo. Ok. Coloca aí no YouTube Marcos Zaba números complexos. Sara Simões, oi Sara, seja bem-vinda ao canal. Sandra Vilela, professor, o senhor é top, muito obrigado. Agradeço de coração. Você me ajudou muito, muito obrigado. Professor, você é 10, obrigado por tudo. sent channel top. Ok, muito obrigado. Laura Aparecida, certo, obrigado, professor. Franciele eh, Luiza da Silva. Me ajuda muito, obrigado. Franciele, seja bem-vinda ao canal. Eu, e você também me ajuda muito assistindo as minhas videoaulas, tá bom? Sempre que vocês assistirem as minhas videoaulas, vocês estarão me ajudando muito, muito mesmo. Não se esqueçam disso, tá bom? E clicando no like também. Inclusive, pessoal, vai deixando o like aí. Estou com 522 likes agora. Olha que maravilha! Muito obrigado mesmo. Tá bom? Vamos lá, Carlão Oliveira. Uma dificuldade é aprender na sequência de quatro operações, tipo você mandar um plano. Ah, então o Carlos Oliveira aí tem que pensar um pouquinho, é um projeto, é bastante coisa. Tá bom? Aí não dá para fazer agora, tá bom? Mas eu agradeço a sugestão, é sempre bem-vinda qualquer sugestão. É, José Ailton Tingas, oi Tingas, a sua live é a primeira live que eu assisti. Sim, é a primeira live que eu estou fazendo. Não sei fazer live, estou fazendo pelo celular. Graças a Deus está dando certo. Eu acho que está dando certo. Então eu de vez em quando eu vou entrar aqui para deixar um salve para vocês aí, tá bom? Deixa eu, eu faço uma aulinha assim igual essa que eu fiz aqui, de potenciação, divisão de, de potências com bases iguais. Tá bom? E aí a gente vai conversando. Quantos anos você tem, professor? Eu nasci em 1972. 1972. Quantos anos será que eu tenho, hein? Já estou um pouco passado, já, mas faz parte da vida. É importante a gente trabalhar e agradecer a Deus por tudo, né? Que assunto é esse? Aqui é, é potenciação: potenciação, divisão de potências, divisão de potências. Com as bases iguais, mantém a base e subtrai os poentes. Divisão de potências com bases iguais. É New Clips radicando. Gabriel Leite, professor. Oi, Gabriel. Davi do FF, tudo isso? Maria Elis, sim, tudo isso. Já sou um pouco, já sou um pouco velho, meio século nas costas já, tá bom? Maria Elis é radiciação? Não, é potenciação. É, Miles, my life, amei. Ok, Miles, muito obrigado. Stephen sede professor, tem aula de grandezas proporcionais? Tem, tem bastante aí. Coloca alguma coisa aí. Grandezas proporcionais. Se eu não fiz, um outro professor que participa aqui do canal também fez. Ok? Não é radiciação, tá bom? É potenciação. Por que potenciação? Base expoente é potência. Divisão de potência por potência. Ok? Potenciação. Salve Heitor Azevedo, um abraço. Mix Futebol, o professor fala pano roxo. <laughs> não, não vou falar, não, que isso aí não vale a pena, tá bom? Maria Liz, ok, professor. É, João Vitor, olá, olá, João Vitor, seja bem-vindo ao canal. Maria Liz, um salve, salve Maria e Liz, um abraço. É, Cris Gomes, olá, um abraço, Cris Gomes, Sara Simões. Um abraço para você, Mariano Barbosa, professor. Eu estou estudando para cursar Educação Física. Assistindo você, eu consigo? Claro! A gente consegue tudo o que a gente quer. Para uns, as coisas são mais fáceis, para outros, as coisas são mais difíceis. Mas tudo o que você quiser, você vai conseguir. Tenha certeza disso, coloque na sua cabeça e vai para frente, corre atrás. Talvez você tenha mais dificuldade que outras pessoas, mas você vai conseguir com certeza, tá bom? Maria Elisa, eu sou muito sua fã. Muito obrigado, Maria Luiz. Seja sempre bem-vinda ao canal. Micaele Fernandes, salve. Mikaele, um salve para você. Filho Bolsonaro, o professor tem aulas de raiz quadrada? Sim, eu tenho muitas aulas sobre raiz quadrada. É só procurar aqui em cima, Marcos Aba, na frente, raiz quadrada. Vai aparecer muita coisa, tá bom? Mariano Barbosa, ok, já foi Cris Gomes. Eu estou muito ruim em matemática. o Cris, faz parte, faz parte. Você tem que se esforçar, estudar bastante, tirar todas as suas dúvidas, perguntar muito para os professores, perguntar sempre. E aí você vai aprendendo. E comece a aprender o básico também, que é muito importante para lá na frente você saber o que está fazendo, tá bom? Lucas Bezerras Coelho, salve. Mariano Barbosa, obrigado, professor. Casa comigo. Olha, eu não posso casar com você porque eu já sou casado há, há mais de duas décadas com a minha esposa, a qual eu amo muito, tá bom? Mas eu agradeço o convite. Muito obrigado, tá ok? Por que não mostra seu rosto, professor? É porque eu não nasci para a celebridade. Eu não nasci para aparecer. Eu não gosto de aparecer. Não é o meu forte. Eu gosto de ensinar ensinar é o meu forte. Agora, aparecer, fazer espetáculo, alguns gostam, né? Quem gosta de aparecer, então aparece. Quem não gosta, então dá um jeitinho que é o que eu faço aqui, tá bom? É que eu não gosto mesmo de aparecer, por quê? Porque eu sou uma pessoa muito simples e gosto de andar tranquilamente na rua, não gosto de ser reconhecido, gosto de andar numa boa, tá bom? Agora, quem gosta de aparecer, gosta de ser famoso, aí já é outra coisa, tá bom? É, entendo e concordo. Ok, muito obrigado. Você me ajudou bastante nas minhas provas. Obrigado, Maria Elis. Spring Fefe. Oi, cheguei agora. Oi, Spring. Seja bem-vindo ao canal, Spring. Um salve para você, um abraço. José Pedro, já foi na BGE, BGS? Não sei. <laughs> é, Neudiane Miranda. Tá certo, professor. Ok, muito obrigado. José Ailton Tingas, eu quero ver veterinário quando quero ser veterinário quando crescer. Pode ter certeza que você vai ser veterinário quando crescer, mas só depende de você e de Deus, tá bom? Muita fé em Deus e força e otimismo e vai para frente que você consegue, ok? Oi professor, alguma dica para quem vai começar nesse caminho de ser professor de matemática? Olha, a primeira dica é o seguinte: não adianta você saber muito de matemática. Não adianta você saber muito de matemática e não saber lecionar. Você tem que saber lecionar. Você tem que saber explicar. Senão você não vai ser um bom professor. Você vai ocupar o seu espaço lá na, na escola, mas vai ser aquele professor mediano. Você tem que gostar de ensinar. Não adianta você saber muito de matemática e querer mostrar para os estudantes. Que você é um cientista em matemática, mas não saber ensinar. Se você souber ensinar, gostar de ensinar, aí sim você vai fazer licenciatura em matemática. E aí sim você vai ser um bom matemático, tá bom? Isso para quem quer ensinar. Quem não quer ensinar, aí já é outra coisa. Vai ser um bom matemático, mas não para ensinar, tá bom? Para resolver os problemas do dia a dia, principalmente no curso de engenharia. Qualquer engenharia que seja, tá bom? Professor, o senhor tem. Aula sobre fatorial, sim, e ela está bem visualizada, hein? Coloque aqui em cima, ó. Marcos Aba, espaço fatorial. Zaque Gomes. Tá bom, Zaque Gomes. Marcos Aba, fatorial, você vai ver a minha aula aí. Eu procurei explicar o máximo que eu puder. Eu tenho duas aulas sobre fatorial, ok? Paulo Henrique Castro, muito obrigado. Você já me ajudou muitas vezes. Muito obrigado, o Pedro, aliás, Pedro Henrique Castro, muito obrigado. Seja sempre bem-vindo ao canal e eu agradeço muito por você assistir minhas aulas, tá bom? Ifsc é, i SC, é assim. Spring. Tô nem o um material, professor, você pode falar sobre TR. TR não, agora eu não posso, né? Que agora eu só tô dando um salve, depois dessa aula agora eu só tô conversando com vocês, tá bom? Gabi Silva. Oi, Gabi, seja bem-vindo ao canal. Miqueias TV, salve. Oi, Miqueias, seja bem-vindo. Ok, ó, tem que fazer igual o Miquel, mandar salve várias vezes para que eu para que eu consiga ler, para que eu possa ver e mandar um salve, tá bom? Que ame, Miguel? Professor, você joga FF? Não. Não tenho mais idade para isso. né? Quase 50 anos nas costas, então eu tô jogando poucas coisas agora. Tá bom? Mário Gomes tem filhos, professor? Sim, eu já tenho filho de 28 anos, o qual eu amo muito, né? E é um só. 28 anos é a idade do meu filho, tá bom? Manda salve Miqueias, salve Miqueias. Opa, passou um ali que eu não vi, então manda de novo. Voz Anonymous, salve Miqueias, onde você mora? Eu moro em São Paulo, tá bom? Na zona Sul de São Paulo. Rafinha, professor, acabei de fazer aula online e fiquei com dúvida de divisão com x points. Ah... Então, Rafinha, aí já é mais difícil que a gente tem que fazer um, um planejamento, tudo bonitinho e fazer a aula, tá bom? Mas como são inúmeros pedidos, fica difícil a gente fazer, tá bom? Y Professor, explica a função, por favor. eu não entendi nada. Eu tenho várias aulas sobre funções, diferentes funções. Coloca aqui em cima, Marcos Aba, funções. Eu tenho gráfico, eu tenho tudo. Problema, muita coisa sobre função também, tá bom? Rafinha. Marielle, salve. Oi, Marielle, seja bem-vinda. Andresa. Professor, o que o pano roxo, ao contrário que o menino perguntou, não entendi. Ó, tá vendo? Ó, muitas coisas eu não tô conseguindo ler. Vocês têm que escrever novamente para ler, porque são vários comentários, vai passando aqui, tá bom? Rafinha, beleza? Então, ok, Rafinha. Um abraço. Melhores. Salga... Salgada do Carvalho, salve. Emily Barbosa, salve. Marcela Guimarães vi, Virorino, 500 dividido por 13. Eu tenho várias aulas sobre divisão. Coloque aqui em cima, Marcos Aba Divisão, que eu tenho várias, várias aulas parecidas com essa sua aí, tá bom? Emily, salve. Ok, Emily. Ok, a Emily colocou três salve aqui, ó, tá vendo? Eu acabei lendo o salve dela. Cecília Jordi, boa tarde, Cecília. Emily Barbosa, a professora faz vídeo explicando. Dessas equações do segundo grau, como essa: x menos 1, x mais 5, igual a 7. É, essa aqui. Ah, entendi. Eu acho que tem alguma coisa, viu? Porque eu tenho várias aulas sobre equação do segundo grau, né? Inclusive, uma agora está com trocentos milhões de visualizações. Trocentos, não, alguns milhões, né? Tá bom? É, Emily Bar, professor, faz um vídeo explicando dessas equações. Ah, okay. Maria, equação do segundo grau, Marcos. Tenho, coloca aqui em cima, Marcos. Abre equação do segundo do grau. Tenho várias, várias aulas sobre equação do segundo grau com várias visualizações, muitas visualizações. Gabriel Leite, você conhece? Etec, sim. E se você conhece, sabe o que mais cai no vestibular. Então esse negócio de vestibular cai muitas coisas. Não dá para falar para você o que realmente cai, né? Você tem que saber um pouco de tudo. O que você puder estudar, estudar, estudar e ir lá na faculdade ou ou no site ou no aplicativo e pegar o que eles têm de provas passadas vai te ajudar bastante dá para você ter uma noção do que vai cair tá bom mas é uma excelente escola um instituto de ensino tá bom ok tingas se eu tivesse 500 reais eu mandava para o senhor tingas não precisa não precisa tá bom eu agradeço agradeço a boa vontade mas não precisa tá bom eu, inclusive eu ganhei algum dinheiro aqui em cima já nesse chat aqui, o pessoal colocou alguma, algum dinheiro aí pra mim. Eu tenho que verificar como eu retiro esse dinheiro, que eu nem sei, porque eu não tenho costume de, de fazer live, né? É a primeira vez que eu faço em efetivo, né? Então. É, Rafaela Castro, x menos x ao quadrado menos x. Esse aqui é um pouquinho complicado. A gente tem que planejar também e fazer devagarzinho, tá bom? Lucival, ainda estou por aqui. Opa, Lucival, um salve para você. Um abraço. Júlio César, o que você sugere estudar em matemática para o Enem? Olha, é aquilo que a gente fala, né? Você tem que estudar todos os anos anteriores. Todos os anos anteriores, porque todos os anos muda. Sempre muda, sempre muda, muda, muda. Então você tem que estar preparado para tudo, o que você puder saber, porque é muita teoria, né? Então, e, inclusive eu tenho muitas aulas sobre Enem também tá bom, mediana, moda, isso é importante, né, porcentagem, ok, log também, né, tá bom, inclusive teve um ano aí que o log foi uma das questões mais difíceis, mais difíceis do, do Enem. Rafael dos Santos, ó, salve Rafael, um abraço para você, meu querido. Vitória Rocha, salve. Estudei bastante, Bruno Fernandes, estudei bastante, as suas aulas e passei para a segunda fase da UBMEP ano passado, olha que maravilha, hein, isso é bom demais. Meus parabéns, viu? Eu tenho várias aulas aqui da UBMep Inclusive, tem um professor efetivo aqui, que é o professor Reginaldo Moraes, que, que atende esse quesito pra gente aqui no canal, tá bom? Carlos Daniel, salve. Rafael Motas me manda salve. Rafael, um abraço. Emily Barbosa, como eu posso? Posso para ver o vídeo sobre equação que eu te perguntei? Coloca aqui em cima no YouTube, ó. Marcos Aba, equação. Se foi equação do segundo grau, Marcos Aba, equação do segundo grau. Aí você vai descendo porque são muitos vídeos. Você vai ver qual que é o mais interessante para você, tá ok? Rafael Mota, sou seu fã, me manda salve, um grande abraço, um salve para você, Rafael Mota. Gabriel Oliveira, professor, você tem vídeos sobre fração? Eu tenho muitos vídeos sobre fração. Coloque aqui em cima no campo de pesquisa, Marcos Aba, fração. Aí você vai ver o que eu tenho aí, tá bom? Inclusive, pessoal, algumas Algumas capinhas das aulas que vocês vão ver, vão, vai estar tá só escrito MABA. Se tiver escrito só MABA, aí quer dizer que é um outro professor que está fazendo a aula, tá bom? Se tiver escrito Marcos Zaba e MABA, bem pequenininho, aí sim, sou eu que estou fazendo, ok? Rosângela Ramos. Oi, mano, como você está? Estou bem, Rosângela, espero que você esteja bem também, ok? Melhores Salgado de novo, professor, quero saber sobre potência e raízes. Coloque aqui em cima, Marcos Zaba potenciação, Marcos Alba, potência, Marcos Alba, raízes, você vai ter muita coisa que eu estou explicando, tá ok? É, eu estou no celular da minha mãe, Rosângela Ramos, ok, cuida do celular da sua mãe para não quebrar, tá bom? José Ailton, José Ailton, que Deus que Deus muitos anos de vida, professor, muito obrigado, amém, para você também, José Ailton, Maria Liz, muito obrigado, você é ótimo, muito obrigado, Maria Liz, Ângelo Gabriel, o que mais cai no Enem, professor? Tipo conteúdo? É, assim, cai, cai muita coisa, né? Você tem que estar tá por dentro de tudo que está na moda. O que, que está em vigor agora? O que, que o pessoal está falando muito? O que, que tem muito agora? Isso com certeza é, praticamente vai cair no Enem, tá bom? Com relação à matemática, você tem que estudar, você tem que saber um pouco de tudo. Igual eu falei agora há pouco, tá bom? É mediana, moda, é tudo porcentagem fração cai de tudo tá bom mas é bom você saber um pouco de tudo porque tem muita teoria também então seria bom você estudar as teorias das provas do enem também que é muito importante Black Rose melhor professor muito obrigado Irvinha Araújo salve salve Irvinha Emily Borba eu não achei como essas ah então Emily talvez eu não tenha feito exatamente como que você precisa né aí fica meio complicado é, porque são, é muita coisa, são muitos pedidos, né? Então, mas você assistindo a essas coisas que eu explico, você vai ter noção para como você fazer o oito, o outro que você está precisando. E na sala de aula também, é muito importante que você pergunte para o professor. Pergunte, pergunte, pergunte. Não tenha vergonha de perguntar, porque perguntar é muito importante. Aí sim, você vai desvendar aqueles parênteses, que eu acredito que seja isso, e aí vai chegar na, na aula, no ponto onde eu começo a fazer a aula, tá bom? Porque tudo acaba na mesma coisa, ok? Lobinho fofis, olá professor, vou estudar na aula Paraná às 13 horas e queria que se você pode me ajudar numa aula de parênteses, chaves, etc. Então, Lobinho, eu não eu não tenho tempo porque são milhares de pedidos. Coloque aqui em cima, Marcos Aba parênteses, colchetes e chaves que eu tenho uma aula maravilhosa. Você vai aprender bastante com ela, tá bom? Black Rose, gosto demais dos seus vídeos em relação a matéria. Muito obrigado, Black Rose. Deus abençoe. Muito obrigado mesmo. Maria Liz, não entendi. Oh, entendi. O okay, que, Maria Liz? Querem Maria da Silva. Meu nome é Emily. Olá, Emily. Seja bem-vinda ao canal. Delta Game 2020. Aê, expressão numérica. Coloque aqui em cima, Marcos Aba. expressão numérica, que eu também tenho várias aulas sobre expressão numérica. Tá bom? Temos muitas Emilys aqui. Emily, é exatamente, tem bastante, né? Carlos Daniel, tem vídeo de raiz quadrada? Sim, tem um vídeo de raiz quadrada que eu acho que já tem aí uns oito anos que eu fiz essa vídeo aula aqui no YouTube. Coloca aí, Marcos Aba, raiz quadrada, ok? É, ok, Gabriel, esse professor é uma lenda. Muito obrigado. A gente faz a nossa parte, tenta fazer o melhor, né? A gente sabe que não consegue agradar a todos, mas na medida do possível a gente vai tentando, ok? Valeu professor, boa sorte nas contas. Lobinho, ok, muito obrigado, Lobinho. Mas continue com a gente aí, tá bom? Matheus Almeida, salve. Maria Liz, mas o senhor está cuidando com essa quarentena. Mas tem. Está, claro, quarentena, pessoal. É muito importante que você fique em casa. É, é, isso, é Isso passa na televisão toda hora, né? Que você fique em casa, use máscaras e tal. E também tudo que você comprar no mercado. Você pega um pano, passa uma cândida no pano e passa no, no, no pacote do que você comprar. Por exemplo, você comprou o um café, pega um pano com cândida e passa naquele pacote ali, porque ele pode estar tá contaminado, tá bom? Isso é muito importante. Uma pizza, seja lá o que for, na bandeja da pizza, passe um álcool, um, uma cândida, alguma coisa assim, um, um cloro, tá bom? Cloro não, que é muito forte, né? E a gente vai se cuidando aí, cada qual fazendo a sua parte, tá bom? Emily Borba tinha saído sem querer da aula. Ok. Uh, Emily, é só você voltar lá para o início dessa aula que você vai conseguir verificar tudo que eu fiz aqui, tá bom? Aumente a velocidade nessa rodinha, essa roda dentada do YouTube, aumente a velocidade para você passar o vídeo mais rápido, isso é muito importante. Essa ferramenta é uma das mais importantes aí do YouTube, tá bom? Quando você tiver meio agoniado com a aula, que tiver muito devagar, aumente a velocidade que aí você vai ver, tá bom? Com mais clareza. De, jo, jo, de João. Zinx, atenciosamente. Opa! Seja bem-vindo ao canal, Rosângela Ramos. O professor, o senhor já deu monômios? Sim. Escreve aqui em cima para você ver, o Marcos Aba, monômios. E aí, clica aí no botão, nesse botão, nessa lupinha para você ver. Vai aparecer muitas aulas minhas sobre monômios, tá bom? Se não, for, se não forem as minhas, tem outros professores aqui no canal também que fizeram aulas sobre monômios. Inclusive, ontem a professora Giscongis, Gis, que é uma professora espetacular, que eu acredito que ela vai bombar também igual a professora Ângela, que é a minha amiga de coração. Ela deixou uma aula aqui sobre monômios e no canal dela também há vários vídeos sobre monômios, aulas, tá bom? Gabriel Melo e quem perguntou? OK. Top Tony 643 top. Muito obrigado, Tommy. Rosângela Ramos, obrigado. Ok, obrigada, né? Maria Liz, IGL, LGL, Tony, seja bem-vindo. Andréa Souza, Amanda, salve. Meu nome é Levi. Oi, Levi, tudo bom? Um abraço, salve para você. Tony, kkk, David, animation, sorriso, José Ailton, Professor, o senhor ensina no YouTube ensinando a escola? Não, eu não, eu não, eu não ensino na escola, tá bom? Eu trabalho em empresa. E eu não tenho tempo de ensinar em escola, por isso que eu andei meio desaparecida tá bom? Atualmente eu não ensino na escola. David Animation, aí professor, um abraço David. Rosângela Ramos, mano, kkk. O meu nome é Matheus. Ok, Matheus, seja bem-vindo. Adelaine Silva, professor, faz uma equação, por favor. Hum, se a gente fizesse uma equação rapidinho aqui, pessoal. É... X mais 5 é igual a 10. X mais 5 é igual a 10. E agora, hein? Isso aqui é uma equação indicada pelo sinal de igual. Coisinha simples. Qual que é o valor? O que, que a gente tem que encontrar aqui, na verdade? Quem sabe? É, X é 5. Opa, já está aparecendo aí. Rosângela Ramos, Maria Liz, me mandam um salve. Salve para você. Pessoal, numa equação, isso aqui é uma equação simples. Ó. X mais, mais 5 é igual a 10. X é igual a 5, ok? O X. Exatamente, Rosane, a gente tem que encontrar o valor do X. Porque esse X é um número. E esse número somado com 5 resulta em 10. Ok? Qual que é esse número? A gente já sabe né qual que é o número que é somado com 5 de 10. Claro que é 5, né? 5 mais 5 é igual a 10. Ok. Só que a gente, para encontrar, vamos apagar aqui por enquanto, para encontrar o valor de x, a gente utiliza a equação. Coloque uma setinha, não faça nada aqui, faça aqui na frente. Você tem x mais 5 igual a 10. Vamos passar o mais 5 para o lado de lá do sinal de igual, trocando a operação, que é a adição. Ó. Por isso que você troca o sinal. Você só troca o sinal quando for adição ou subtração, tá bom? Quando for divisão e multiplicação, você não troca. Joga esse 5 para o lado de lá do sinal de igual. Então vai ficar x é igual a 10 menos 5. x é igual a 10 menos 5. Coloque uma setinha, não faça nada aqui, faça aqui. Quanto que é 10 menos 5? Já vamos encontrar o valor do x. X é igual a 10 menos 5. Quanto que é? 10 menos 5 é 5. Ó. x é igual a 5. Que é isso aqui. Ó. 5 mais 5 é igual a 10. Isso é uma equação simples, tá bom? Isso aqui é o mais básico, é o mais simples que existe da equação. Tá ok, pessoal? Na equação você tem que encontrar o valor do x. 5, é muito bem. Maria Liz, menos 5, será que é menos 5? Quanto que é 10 menos 5? 10 menos 5 é 5. Ok? Adelaine Silva, mais a conta assim, 3 quarto mais 1 sobre x é igual a 11 sobre 12 ó oh, eu tenho aula parecida com essa aí também que é equação utilizando fração coloca aqui em cima no YouTube Marcos Aba equação com fração você vai ver que eu tenho algumas aulas explicando esse esse esqueminha da fração aí na equação tá bom é, Maria Liz, na verdade dá cinco mesmo exatamente Maria Liz, porque esse cinco passa para o lado de lá trocando a operação o professor normalmente fala trocando o sinal mas é na verdade você está trocando a operação de Adição para subtração, que lá está. Menos 5, ao invés de mais 5, menos 5, ok? É, sim, Gabriel Melo, meu pai está estudando para concurso... Ok, muito obrigado, um abraço para seu pai, manda um salve para ele, por favor, senhor... Ah, e também não dá, né? Colocando palavrão não dá, tá bom? Gabriel Melo, Gabriel, eu peço que você não coloque palavrão não, porque aqui tem muita... Ah, muita família aqui, crianças, senhores, tá bom? Pais, tá bom? Vamos evitar o palavrão que é muito importante, tá ok? Rosângela Ramos, assim, Adelaine Silva, qual é o nome mesmo? O nome de que, Adelaine? Não entendi. Disso aqui você aqui é uma equação simples do primeiro grau. Lucival Gomes, queres aprender matemática? Exercite perfeitamente, Lucival. Exercitar no papel é extremamente importante. Você escrever no papel, escreva, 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 que nunca vai ser demais. Você vai aprender muito. Escrevendo você aprende, aprende muito mais que ouvindo ou assistindo, tá bom? Praticar. Gabriel Melo, sorry. Ok, Gabriel, tá desculpado, tá bom? Não se preocupe não, faz parte, tá ok? Ramon, oi Ramon, Ramon Macedo, seja bem-vindo assistindo a aula direto de Viçosa, Minas Gerais. Um abraço para o Ramon, um abraço para Viçosa, Minas Gerais. Lucival Gomes, ok. Antônio Ro... Ro... Robledo, Antônio Robledo, tu tem 3 milhões de inscritos e tem 60 pessoas na live. Pois é, para você ver como que é, né? Porque isso faz parte, pessoal. Às vezes você publica uma aula no YouTube. E tem 500 visualizações, e a live também. Isso não quer dizer que vai vir 3 milhões de pessoas assistir a minha live. Por quê? Em primeiro lugar, muitas, muitos estão trabalhando. Muitos estão trabalhando, muitos não estão com o celular na mão agora, entendeu? Muitos não podem verificar o celular agora. Isso faz parte. Então, uns entram, outros saem, e assim vai variando. Isso faz parte, tá bom? A gente não tem tudo o que a gente quer. Imagina se eu tivesse 3 milhões de visualizações agora, hein? Aí seria bom demais. Mas faz parte. Eu agradeço ao YouTube, agradeço a Deus, agradeço a vocês por tudo, por mais que seja um pouquinho, é com pouquinho que a gente chega lá, tá bom? Lá no começo, em 2010, eu comecei devagar e cheguei onde estou agora, tá bom? E, então a gente tem que ser humilde nesse mundo, a gente tem que ser muito humilde, tá ok? Rosângela Ramos, as notificações demoram. Como assim, Rosângela? Não entendi. Antônio Obledo, entendi. Alessandra Belo, salve Alessandra. José Hilton, eu sou seu inscrito. Ok, José Hilton, muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Isso é muito importante para o meu canal. Tá bom, pessoal? Se você não deixou o like aí, por favor, deixa o seu like aí, tá bom? 612 likes. Isso é extremamente importante para esse vídeo aqui, para o canal também. Tá bom? Bianca Roda Rocha, manda um abraço para Congonhas Minas Gerais. Um abraço para Congonhas Minas Gerais e para Bianca também. Gabriel Leite, quando vai ter outra live? Gabriel, eu não sei, porque essa é a minha primeira live em 10 anos, é a minha primeira live. É, ainda estou aprendendo, tá bom? Estou aqui conversando com vocês, mas ainda estou aprendendo, tenho muito o que aprender ainda. Não tenho um ambiente aqui apropriado para fazer live, tá ok? Mas a gente vai, na medida do possível, vai fazendo alguma coisa, tá bom? Vou tentar entrar sempre para deixar aqui um salve para vocês, para um ensinar um pouquinho mais, tá bom? Maria Elisa, amém? Romário Paixão, olá Romário, aprendi bastante com suas aulas, valeu, valeu Romário, muito obrigado, seja sempre bem-vindo ao canal que é muito importante para mim e para você, tá bom? Alessandra Bela já deixei o like, muito obrigado. Graças a você eu estou com 619 likes agora. David Animation, você já fez segmento proporcionais? Hum, esse eu não lembro, hein? Eu sei que eu tenho bastante aula envolvendo segmento. Coloca aí no YouTube aqui em cima. Segmento, Marcos Aba, para ver se tem alguma coisa. Já deixei o like, José Ailton, muito obrigado também. Maria Elisa, um abraço para Salvador. Um abraço para Salvador e para Maria elisa também. Rosângela Ramos, você manda um vídeo para o YouTube. Então, Rosângela, é, fica meio difícil eu prometer assim porque são milhares de pedidos, né? Muitos pedidos chegam aqui. Então eu não posso prometer nada para ninguém, tá bom? É, o que mais? Eu demorei para ver a sua live. Rosângela Ramos. Ok, Rosângela, mas seja bem-vindo. É importante que você veio ver. É, Bianca já deixou o like, muito obrigado. Mateus, ó, você vê, o like subiu para 619 para 626. Hein? Você vê que o like é muito importante, vai fortalecer essa aula aqui. Apesar de que eu vou ter que dar uma editada nela, tirar alguma coisa, mas eu vou colocar essa aula aqui no YouTube, tá bom? É ping Venom. Ping Venom EG me ajuda com essa equação 5x mais 10 é igual a x mais 1. Sobre 2, então, sobre 2, isso aqui já envolve fração também. Ok, então, o, o Ping Venom. Você vai ter que colocar aqui em cima Marcos Aba equação com fração para ver se você encontra alguma coisa parecida. Eu tenho bastante aulas com fração, tá bom? Abelardo Souza, aprendi matemática básica com você. Obrigado, muito obrigado, Abelardo. É muito importante a, a sua visualização nas minhas videoaulas, são extremamente importantes. Todas de vocês, tá bom? João Ninguém. Arroba Marcos Aba Matemática, Marcão, faz uma aula sobre ciclo trigonométrico. Eu não sei se eu já fiz nesses 10 anos de YouTube, dá uma olhada aqui em cima, vê que Marcos Aba, ciclo trigonométrico, não sei se já tem alguma coisa, tá bom? Muito obrigado, viu? Arthur Inácio, seja bem-vindo. O que é correspondência de triângulo? É uma sugestão também, deixa eu colocar aqui, escrever aqui para ver se eu tenho alguma coisa correspondência de triângulo. Ok, muito obrigado pela sugestão, viu? Arthur Inácio, Rosângela Ramos. Tô dizendo assim, KKK, Quando você manda um vídeo para o YouTube para chegar para os seus inscritos demora, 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 entendeu? Então aí você tem que clicar aqui no, no botão inscrever e, e clicar no sininho também né esse sininho chato que todo mundo pede para você clicar aí né ativar o sininho na verdade né E aí vai depender do YouTube né como o YouTube é uma plataforma digital é um negócio meio complicado de você cobrar alguma coisa né mas na medida do, do possível o YouTube vai mandando para vocês os vídeos que chegam tá bom e eu acredito que quanto mais você deixa o like no vídeo do professor que você assistir, mas vai ser mandado alguma coisa para você, pelo menos vai aparecer na página inicial do YouTube, tá bom? Professor, eu sou o filho da, do Carvalho, lá, Pablo Gamer. Opa, seja bem-vindo, Pablo, um abraço para você e para o Carvalho também, que é o seu pai, tá bom? Eduarda Vitória Rodrigues, tudo bem? Tudo bem, na verdade, está firmando, afirmativa, né? Ok, Eduarda. Rosângela Ramos, verdade. Matheus Rocha, você tem aula de geometria analítica? Tenho, coloca aqui em cima, Marcos aba geometria analítica. Você vai ver que eu tenho aula lá sim. Essa geometria é um pouco mais profunda, né? Então você tem que saber o básico primeiro para depois chegar lá, tá bom? Matheus Rocha. É, Kix, Kix Silva, Silva Men 2KW, essa aula pode ser do nono ano, professor? Sim, qualquer aula que eu passo aqui pode ser de qualquer ano. Nunca é demais você aprender um pouco mais ou um pouco menos. Nunca. Por exemplo, teve estudantes aqui que perguntou, Professor, eu estou terc no terceiro ano, estou aprendendo coisa do oitavo ano. Pode ser? Tem algum problema? Claro que não. Quanto mais você aprende, é melhor para você. Quanto mais você aprende, é melhor para você, tá bom? Já deixei o like, Rosângela Ramos. Muito obrigado. 636 likes. Deixa eu deixar meu like aqui também, que eu estou com a o outro canal que está assistindo aqui, 637. Deus lhe abençoe, Maria de Fátima. Amém, Maria, você também. Deus abençoe você também, toda a sua família. Obrigado por participar, estar sempre com a gente aqui, tá bom? Gabriel Leite, quando vai ter outra live? Gabriel, não sei, tá bom? Quando, quando eu tiver tempo, né? Que precisa de tempo. Hoje eu tive um tempo, tive uma folga, então deu para fazer, para vir tentar fazer aqui, né? Na verdade, eu estou tentando fazer essa live de hoje já tem três dias. Inclusive o professor. É, Cristiano Andrade, que é um dos professores aqui do canal, ele me ajudou a fazer essa live aqui, me deu uma força também, tá bom? Obrigado ao professor e obrigado a você também, Gabriel, tá bom? Mas fique sempre atento aí que eu vou tentar vir mais vezes aqui para fazer mais aulas para vocês, ou pelo menos dar um, dar um salve para vocês. José Ailton tenta encontrar o i. Tony643, quanto é? Ô, Tony. Ah, dividido por seis. Aí é complicado, hein, Tony? Eu pensei que você queria saber ler esse número. Pessoal, inclusive, se você quiser saber num, saber ler número muito grande, coloca aqui no YouTube Marcos Aba, numeral por extenso. Você vai aprender a ler número lá para casa dos trilhões, tá bom? O que mais? É matéria de escolas. Ok, ok. Mas aí a gente tem que fazer um planejamento. Tudo tem que ser bonitinho. Não pode ser assim, não. A é ESMO, tá bom? Rosângela Ramos, eu passei. Ano passado, depois que eu vi o seu vídeo. Muito obrigado. Rosângela, qual foi o vídeo que você viu? Coloca aqui pra gente, pra gente ver. Ah, de equação, tá bom. Mas equação do primeiro grau, do segundo, do terceiro. Jean Demuniz, seja bem-vindo. Bem-vinda, Jean. Não sei se é ele ou ela. A educação brasileira precisa de mais Marcos Abas. Opa, muito obrigado, Jean. Muito obrigado mesmo. É verdade. É, Rosângela. Andres Oliveira, professor, o senhor tem aula de notação científica? Sim, eu tenho uma aula de notação científica, sim. Coloca aqui em cima. Inclusive, a notação científica envolve isso aqui, ó. Tá bom? Que a gente viu hoje. Coloca aqui em cima. Marcos Aba, notação científica. E aí, clica na lupinha, e vai aparecer o primeiro vídeo. É o meu sobre notação científica, tá bom? É, José, depois de um quadrilhão. Que número vem? Ah, mas aí ninguém vai utilizar isso daí, não, eu nem lembro disso mais, tá bom? Isso aí você não precisa se preocupar não, ok? Alessandro Silva, pelo Insta, Rosângela Ramos do Segundo, ok, Rosângela, muito obrigado, muito obrigado mesmo. Essa aula aí já tem muitos anos que eu fiz aqui no YouTube, né, do Segundo Grau. Olá, sou nova aqui, Mili Abreu, oi Mili, seja bem-vindo, bem-vinda ao canal, tá bom? Seja bem-vinda sempre. Miguel Libório. Opa, Miguel, seja bem-vindo ao canal também, Miguel. Um abraço para vocês. Salve. Pedro Y7 Heinenken. Sua aula é muito eficiente. Parabéns. Muito obrigado, Pedrão. Miguel, salve. Rosângela KKK. Valquíria de Freitas, manda salve. Oi, Valquíria, um abraço. Luiz Pimenta, foi meu like. Ô, Luiz, muito obrigado. Obrigado mesmo. Estamos com 647 likes agora. Rosângela Ramos, nada. Miguel Libório, sou novo. Opa, Miguel, seja muito bem-vindo ao canal Marcos Aba Matemática. Estou aqui no YouTube desde 2010, há uma década já. Tá bom? O Anderson Jesus, aula top. Muito obrigado, Anderson. Alessandro Silva, quer me ajudar em um teste de matemática pelo Insta? O Ale, o Ale, Alessandro, infelizmente não dá. Olá pessoal, caiu aqui. Eu gostaria de perguntar para vocês se caiu aí para vocês também. É... Ok, pessoal, vocês estão me vendo aí? Está normal aí para vocês? Rosângela, sim. Matheus, sim. Ah, então tá tudo bem. Gabriel caiu, mas voltou, né, Gabriel? Porque aqui deu uma caída aqui, mas eu acho que agora voltou. Ok, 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 ok. Obrigado por responder. Ok, ok, pessoal. Ok, obrigado. Então tá normal. Cecília Jordi, obrigado, muito obrigado mesmo. O que seria o delta? Bom, deixa eu colocar aqui em algum lugar. O delta, pessoal, ele é utilizado na equação do segundo grau. Coloca aqui em cima, Marcos Aba, é, fórmula de Bhaskara, que vai envolver o delta, ou a equação do segundo grau que envolve o delta. O delta é, é uma parte da equação do segundo grau, ele tem uma fórmula própria para você encontrar o valor dele e depois colocar na fórmula de Bhaskara, tá bom? O delta é b ao quadrado menos 4ac, é isso mesmo? Quem acha que é isso mesmo? b ao quadrado menos 4ac, quem conhece o delta utilizado nas equações principalmente do segundo grau? Dark Angel não caiu para mim. Maravilha. Bruna Le, é, Real Babi. Oi, amo seus vídeos. Muito obrigado, Bruno. Bruna, um abraço. Gabriel Oliveira, minha internet caiu por um tempo. Aqui também caiu, viu, Gabriel? Então, tá, beleza, então. Pedro Y7, suas, suas aulas também inclui física? Olha, eu tenho aí umas três aulas de física, né? Principalmente força, trabalho de uma força. Coloca aqui no, em cima. Marcos Aba, trabalho de uma força. Eu tenho duas aulas sobre trabalho de uma força. Eu tenho notação científica também, que é que é voltado para física também, né? E mas uh, física mesmo, eu tenho o professor Cristiano R. Andrade que trabalha aqui no canal. Eu tenho o professor uh, e outros professores também que trabalham aqui no canal, né? Que é o são vários os professores. Então não dá para lembrar o nome de todos agora. Tá bom? Mas é só colocar MABA FÍSICA e colocar o tema que você quer, por exemplo, o trabalho de uma força, ok? Vamos lá, manda salve, Aderlan Oliveira. Oi, Aderlan, seja bem-vindo ao canal. Um abraço para você, Matheus Almeida. Vai ter outras lives? Eu acredito que sim. Essa é minha primeira live em uma década, em 10 anos de YouTube. Eu acredito que sim, né? Porque parece que deu certo, parece que que vai dar certo. Pessoal, vocês não responderam para mim se esse delta é B ao quadrado menos 4ac. É isso mesmo? Quem sabe, pessoal? Gabriel Leite conhece o Humberto Mariano. Humberto Mariano é um grande amigo meu, ele já passou aqui pelo canal, ele já fez algumas aulas para mim também, aqui no canal, tá bom? É, por exemplo, é, química. Aulas de química ele fez aqui no canal para mim também. É um grande professor, uma pessoa formidável, eu, eu só tenho que falar bem dele, tá bom? Ok. delta igual a B ao quadrado menos 4ac, quem sabe, hein? Eu quero que alguém me, me responda se essa é a fórmula do Delta. Quais dias, Samuel Henrique Samuel, quais dias haverá lives? Eu não sei ainda, Samuel. Quando der, eu não tenho muito tempo, né? Tempo para mim é escasso. Mas quando tiver tempo, a gente, a gente faz live aí para vocês, que é a minha primeira live em 10 anos, tá bom? É. Tarik Barbosa, sei. Gabriel Leite, X é igual a B, mais ou menos raiz de delta. Ah, muito bem! Muito bem. Isso aí seria por acaso a fórmula de Bhaskara, né? O é, que mais fórmula e. é? a fórmula do delta, Gustavo Oliveira. Qual que é a fórmula do delta, Gustavo Oliveira? b ao quadrado menos 4C? Ângelo Gabriel, será que é isso? Então eu gostaria que vocês colocassem aqui em cima Marcos Aba, é, delta. Marcos Aba, fórmula de báscara. Ou Marcos Aba, raiz, ou equação do segundo grau. Você vai saber direitinho, tá bom? Ok? Muito obrigado. Tarik Barbosa, sim. Ok. Guilherme Quaresma, sim. Aderlan Oliveira, delta. B ao quadrado, menos 4C. Ok. Será que é isso mesmo? Hum, José Ailton Tingas, alguém de vocês jogam um Mini World? Eu não jogo porque eu já sou velho, né? tenho quase 50 anos de idade, então isso aí já não é mais para mim não, eu já estou meio por fora, tá bom? A minha época ainda é do Atari, ainda jogava muito, mas agora para mim já não dá mais. Abelardo Souza, professor, tem aulas de análise combinatória no canal? Claro, temos também. Coloca aqui em cima, ó. Marcos Aba, análise combinatória, você vai assistir minha aula, o primeiro que aparecer, ok? Sou novo, faz vídeos sobre equações algébricas. Eu devo ter alguma coisa também. Procura aqui em cima, Marcos Aba, equação algébrica, que deve ter alguma coisa também, tá? Essa aula sobre qual assunto? Bom, pessoal, esta aula aqui foi sobre potenciação, base, expoente e potência. Ok. E, e base expoente também, aqui, ó: 10 elevado a menos 3 dividido por 10 elevado a quinta potência. Isso aqui é divisão de potências com as bases iguais. Divisão, tá bom? Volta o vídeo aí lá para o comecinho dele que você vai ver alguma coisa. 662 likes. Muito obrigado, pessoal. Quem não deixou o like aí, por favor, deixa o like aí que é para ajudar. Este vídeo aqui e o canal também, tá bom? Zazaki, seja bem-vindo. Explica um pouco de potência. Isso aqui, Zazaki, é potência, tá bom? Mas se você quiser saber o básico da potência, coloque aqui em cima. Marcos Aba, potenciação. Você vai encontrar inúmeras aulas minhas aqui no YouTube sobre potenciação, ok? Guilherme Quaresma, um abraço. Tem aulas de equação fracionária? Sim. Coloca aqui em cima, Marcos Zaba, equação fracionária tem alguma coisa lá, tá bom? Adelano Oliveira tem aula de probabilidade, sim, temos várias aulas de probabilidade, tem uma aula aí que ela ficou muito boa, viu? Está bem aceita pelos estudantes. Coloca aqui em cima, Marcos aba probabilidade. Eu tenho duas aulas sobre probabilidade e eu, eu acredito que você vai gostar e vai aprender bastante, tá bom? É, estou estudando pro Ifal. Opa, boa sorte, tem que estudar bastante mesmo, não pode parar, ok? 668 likes agora, muito obrigado, 669. E para o alto e avante, crescendo, né? Graças a Deus. Aderlon Oliveira, estou estudando, ok. Emily, curiosidade como o senhor é em outras matérias, confesso, ser péssima história. Bom, eu, na verdade, eu sempre tive mais facilidade... Um pouquinho mais de facilidade em todas as matérias, né? Porque eu sempre me dediquei muito. A dedicação é extremamente importante. Então eu sempre soube um pouquinho mais de, de todas as matérias. Em inglês eu tenho um pouco de facilidade, né? Inclusive, eu já fui professor de inglês também, no CCAA, por um ano e meio. É, português eu tenho um pouquinho de facilidade também. Inclusive eu tenho um canal Marcos Alba Língua Portuguesa, né? Que é o professor Cristiano. Rodrigo de Andrade está tomando conta para gente, fazendo as aulinhas, né? E é sempre muito importante a dedicação, é muito importante a dedicação, tá bom? Rosângela Marcos, eu vou ter que ir, mano. Vou, é, legal sua aula. para Muito obrigado, Rosângela. Vai com Deus e seja sempre bem vindo ao canal, tá bom? Muito obrigado. É, Bitola FPS, bom dia, Marcos. Tem como você ensinar como colocar uma potência em evidência? É, é meio complicado. A gente tem que fazer um planejamento e fazer a aula. São milhares de pedidos, então fica difícil fazer agora para você, tá bom? Inclusive, aqui já tivemos vários pedidos de várias aulas também, ok? Marcos Belvão, o senhor da aula de outra matéria exata. É, eu tenho alguma coisa sobre física, tá bom? Um trabalho de uma força só. Duas aulas sobre trabalho de uma força. Outras aulas eu não tenho. Eu tenho lá para a faculdade, né, para engenharia, eu tenho. Os cálculos, né? Cálculo 1, cálculo 2 e 3. Inclusive, tem os professores que fazem aqui comigo também, tá bom? Luiz Pimenta não seria menos. Opa! Menos b ao quadrado, mais ou menos raiz de. Opa! Tá melhorando, hein? Isso aí tem a ver com a equação do segundo grau, né? Exatamente. Fórmula de Bhaskara, Luiz Pimenta. Fiquei na dúvida. Então, é por isso que eu quero que você coloque aqui em cima fórmula de Bhaskara para você ver. Aonde que está essa fórmula aí que você falou, tá bom, Luiz Pimenta? Menos B mais ou menos raiz quadrada de delta. É a raiz quadrada de delta, tá bom? Sobre 2A. Muito bem, tá? Dá uma, dá uma assistida nessa aula que é extremamente importante, ok? Einstein, que tipo de caneta você usa? Bom, pessoal, não posso ficar fazendo propaganda da caneta aqui porque isso gera processo, tá bom? Apesar de eu estar ajudando a fábrica da caneta... Mas se eu mostrar a caneta aqui falar o nome da caneta, gera processo. Vai, mas vai dando uma olhada aí para ver se você pega alguma coisa aí, ó. Unipim. <laughs> tá bom? War and fade. O que, que tá escrito ali? Water and Fade Proof. A prova de água e fade, desaparecimento, alguma coisa assim. Pigment ink, tinta de pigmento, alguma coisa assim. Tá bom? Essa aqui acho que é 0,8 muito bom Gabriel Leite ok Milene Mendes suas aulas me ajudam bastante muito obrigado Milene seja sempre bem-vinda ao canal Tony 643 novamente gente por favor parem de escrever um pouco rapidinho <laughs> vamos lá Tony escreve escreve novamente aí que a gente vai ver se encontra quanto é um mais um aí é complicado hein um mais um é muito complicado então não... infelizmente eu não consigo ok professor ok Luiz muito obrigado. Ana Maria Moreira de Souza. Oi, boa tarde a todos. Oi, Ana Maria, seja bem-vinda ao canal, seja bem-vinda à minha primeira live depois de 10 anos. Tem aula de anotação científica? Sim? Coloca aqui em cima no YouTube, ó, Marcos Aba, anotação científica. Tem uma aula lá muito boa para você, tá bom? Para vocês todos, aliás. Duda Oliveira. Olá, Duda. Salve, um abraço. Aderlan Oliveira, uma pergunta, não sei qual é. Paralelo Beast. Kkk, ok. É, suas aulas me ajudam bastante, Duda Oliveira. Muito obrigado, Duda. Felipe Peixoto. Olá, Felipe, professor. Estou pensando em fazer faculdade de matemática. O que você acha sobre essas áreas do Brasil? E qual a faculdade que você fez? Bom, eu fiz FAI no Ipiranga, em São Paulo. Eu fiz administração de empresas e depois fiz licenciatura para dar aula. Tá bom? Então, é. Para você ser um professor, você tem que gostar de lecionar, não saber a matemática em si. Saber a matemática é extremamente importante, mas se você não sabe lecionar, você não saberá dar aula, tá bom? Então você tem que saber, tem que balancear essas duas coisas aí, tá ok? É... Marcos e Lozani, você é top em matemática, que venha mais. Muito obrigado Marcos, muito obrigado Lozani. Bitola FPS, novamente faz essa conta aí, professor. Kkk. Tarik Barbosa, o delta não seria, opa, menos B ao quadrado, mais ou menos raiz de. Hum, será isso mesmo? O delta? Então, eu tenho uma aula aqui sobre delta ou discriminante. Coloca aqui, Marcos Alba, delta discriminante, que você vai saber. É muito importante que você corra atrás das coisas para você ficar com isso na sua cabeça, para você guardar. Muito importante, tá bom? Bruno Macedo, Professor Marcos, um dos grandes um dos alunos que ter conseguido na né, universidade, vocês alunos estão em boas mãos. Muito obrigado, Bruno Macedo. Muito obrigado mesmo. E eu também tenho que agradecer a, muito a você e a vocês, porque quanto mais vocês assistem às as minhas aulas, mais eu ganho de, em todas as formas, tá bom? Eu ganho muito quanto mais vocês assistem, tá bom? Delta igual a B ao quadrado menos 4AC. Hum, Guilherme Quaresma. Você tem certeza, Guilherme? Coloca aí a gente aí. Berego Bego, me ajuda. Oi, Berego, seja bem-vindo. Berego, infelizmente, estão, é, muita gente está pedindo muita coisa, então não dá para resolver muitas coisas aqui, tá bom? Traz a dedução da equação de Einstein para o. canal. <laughs> muito boa essa aí, muito boa. É, tem, tem um professor aqui que talvez ele faça isso para gente, que é o professor Cristiano, né? É, e o Giovanoli, Giovanelli também, que faz parte aqui do canal. Vamos ver se a gente consegue alguma coisa, tá bom? Mas vamos ver, não, não prometemos nada. Gabriel de Medeiros Almeida, o melhor canal de matemática do YouTube. Muito obrigado, Gabriel. Eu sei que não, não sou perfeito, mas a gente tenta fazer o melhor, né? Não dá para agradar a todos, mas. Na medida do possível, a gente vai fazendo o que pode, né? Christian Manuel, não sei o que seria de mim nas Provas sem você. Deus abençoe. Amém. Christian, você também. Boa sorte. E sempre é otimismo e vai para cima que você consegue. Vai para frente, é otimismo sempre, tá bom? Um abraço. Guilherme Quaresma, certeza. Ah, legal, hein? Obrigado, Guilherme. Plano cartesiano e gráfico. É. Plano cartesiano, eu tenho também a aula sobre plano cartesiano. Coloque aí no YouTube, aqui em cima. Marcos Aba Plano Cartesiano. Tem uma aula lá pra gente, ok? Luiz Pimenta, a pouco, tem live da Unive. Até mais, obrigado. Muito obrigado, Luiz. Um grande abraço. Boa sorte, boa sorte nos estudos e que Deus abençoe. Até mais. Anélia Rodrigues, muito bom. Muito obrigado, Anélia. Gabriel Leite, professor, pesquisa o canal e vem estudar matemática pro. É drey. Professor pro, é, Professor é drey Ok. Ok. Um abraço para o professor e um abraço para você, pessoal. Se quiser deixar link aí também, pode deixar link, não tem problema não. Tá bom? Estamos aqui para ajudar a todos. Altruísmo sempre. Plano cartesiano gráfico, sim, tem. Coloca aqui no YouTube. Duda Oliveira, Kaká, Gabriel Leite. Professor, pesquisa o canal, venha. Traz as dízimas periódicas. Eu também tenho aula sobre dízima periódica. Coloca aqui, ó, Marcos Aba, dízima periódica. Ok? Aqui no YouTube. Desculpa, professor. Vai começar minha aula. Tenho que ir. Um abraço, Marcos Belvão. Um grande abraço, meu amigo. Fique com Deus e venha sempre ao canal, que é muito importante para mim, para nós. Ok? Tariq Barbosa, professor. Sou Tariq. Vi seu vídeo e confirmei a conta. Menos B, mais ou menos, raiz quadrada de B. Ao quadrado. É, menos b mais ou menos raiz quadrada de delta, ok? b ao quadrado menos 4ac é outra coisa, faz parte também, mas é uma outra coisa, ok? Não confunda menos b mais ou menos raiz quadrada de delta sobre 2a com b ao quadrado menos 4ac. Qual é um, qual é o outro? Um é a fórmula de Bhaskara e o outro é o delta, delta ou discriminante, tá bom? É, queria que você fosse meu professor, Cristian Manual. Muito obrigado, Cristian. Obrigado mesmo. Que bom. Eu fico contente. João Ninguém traz conteúdo para o Enem. Coloca aqui em cima, oh, João. É, Marcos Zaba Enem ou Maba Enem. Tem muita coisa sobre o Enem no meu canal, aqui nesse canal. Muita coisa. Se não é eu, se não sou eu que estou fazendo, são os outros professores que trabalham aqui no canal também. Tá bom? O que é a raiz de uma equação... Hum, boa pergunta, hein? É, são perguntas que a gente tem que parar, planejar, ver direitinho. Não posso ficar falando aqui qualquer coisa, não, tá bom? Preciso de ajuda no conteúdo de equação. Ok, coloca aqui em cima. Duda Oliveira, Marcos Marcos Alba, equação. Seja do primeiro grau, do segundo grau, terceiro grau, tá bom? O canal do Edrey. Edrey deve ser um professor, né, Gabriel? Você tá colocando aqui, né? Se quiser colocar o link dele aí para ajudar os alunos, os estudantes e também o professor pode colocar, não há problema nenhum, ok? É, Charique Barbosa, esse é o delta. Charique, qual que é o delta? O B ao quadrado menos 4AC ou menos B mais ou menos raiz quadrada de delta sobre 2A? Qual que é? Entendeu? Você não pode confundir as coisas, tá bom? É, bit Olá. Professor, quando fica essa conta que você realiza quando 10 elevado a menos 3 dividido por 10 elevado a menos 5? Cadê? Tá aqui, ó. 10 elevado a menos 3 dividido por 10 elevado a menos 5. Divisão de potências. Base expoente é uma potência. Base expoente é uma potência. Divisão de potências. E as duas bases são iguais. O que, que você faz? Coloca o sinal de igual, não faça nada aqui, faça aqui na frente. Você mantém a base porque elas são iguais na divisão de potências, mantém a base e subtrai os expoentes. Menos 3, menos, que faz parte da fórmula, menos 5. Ali está. Menos 3, menos, menos 5. Por quê? Deixa eu voltar aqui em cima. Ó. Divisão de potências com bases iguais. Conserva a base e subtrai os expoentes. 5 menos 3. O de cima menos o de baixo. É 5 menos 3. Então é um menos o outro. Isso faz parte da fórmula matemática. É um menos o outro. O de cima menos o de baixo. Conserva a base. ó. base é 10. Na divisão de potências. Ok? Então vamos voltar para lá. Cadê? Aqui, divisão de potências com bases iguais, conserva a base e subtrai os expoentes. É menos 3, menos, pessoal, chegou o um ninho aqui, para quem gosta de gatinho. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui o ninho. É o meu gatinho. Então, é menos 3, menos, menos 5. Esse menos faz parte da fórmula, é esse menos esse. Então, você tem que colocar o menos 5 entre parênteses, por quê? Porque agora vai envolver uma multiplicação. Você vai multiplicar menos vezes menos, que é igual a mais. Então, fica menos 3, mais 5. Lá está. Ó. Menos 3, mais 5. Você deve 3 e tem 5. Você vai ficar com... Espera aí que o gatinho está mexendo aqui. Ixi, agora entraram dois. Espera um pouquinho aí, pessoal. Vem, vem.